Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um Podcast Vizinho. Quem fala sou eu, José Carlos Júnior, Vulgo Zeca. E aqui comigo hoje temos ele, Marcel. Vulgo Marcel. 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 Beleza, <laughs> mano? Eu, eu adorei esse. Seja muito... Não, o cara. É o cara ele foi pra adorei, cima ali de, um, de uma outra maneira convicto, a... mano. Convicto, convicto. à frente do seu tempo. Convicto. Antes da gente começar a trocar ideia, deixa eu só falar do pessoal que apoia a gente aqui. Gente, como sempre, sem novidade nenhuma Big Louie Burger, rapaziada, vocês que gostam de hambúrguer, vocês precisam conhecer a Big Louie fica aqui na região sul de São Paulo então você que é da zona sul, arredores você pode vir conhecer a, a loja física enfim, e eles estão disponíveis em todas as plataformas aí também, rápido, Uber Eats iFood, é só você procurar por eles e aqui em cima tem um QR Code então você escaneia o QR Code, vai cair num contato da Big Louie, é só você falar que veio pelo podcast vizinho, tem um a mais, um diferencial normalmente é uma sobremesinha, um pudinzinho fera, então dá aquele salve que você não vai se arrepender, beleza? E DG Candy. DG Candy é uma loja de doces artesanais. Então, vocês que gostam de doce, vocês precisam conhecer a DG Candy. Marcel, aquele docinho. Não faz isso. Ah, cara. Não precisa se emocionar, velho. Mas é para você, cara. É de coração. Pô, DG Candy? Obrigado. Me engravida de gêmeos. Pô, então, aqui embaixo <laughs> tem o link da, da, do cardápio digital, e esse link leva para o mesmo lugar que o QR Code que tá aqui em cima, tá? Que é o lugar onde você encontra doces com até 20% de desconto, beleza? No iFood também tem os doces lá com o um valor original. Se não atender a sua região, aqui no QR Code tem o um arroba deles. Então você manda um direct, fala onde você tá, enfim, organiza para ter uma entrega para você, beleza? e fala também da Podset Studio o que é a Podset Studio é justamente esse lugar onde nós estamos então se você tem um projeto audiovisual quer tirar ele do papel aí 2022 2023 enfim entre em contato com eles a gente sabe que para organizar tudo isso daqui pô é difícil é caro para sair do papel microfone câmera enfim então dá um toque neles podcast aula curso enfim eles organizam tudo para vocês beleza? ah boa beleza música, tá tranquilo Foi mal <laughs> dá play aí foi mal, foi mal. os caras já Perdão, tá <laughs> não tá de boa beleza Podset Studio fera demais certo e hoje, né, voltando das férias, eu vou expor isso duas vezes, porque, <laughs> né, aqui a gente. É, é dessa maneira que a gente faz. Depois das férias, o Estefano Prince tá de volta aí. Boa noite, boa noite. Obrigado, Marcelo. É o único <laughs> cara que me dá moral nesse podcast. O melhor que a gente tem aqui. Estamos Exato. de volta aí, tava ser uma lesãozinha, mas já tá tudo bem, gente. Fica tranquilo. O Fábio só falou que talvez eu poderia morrer, mas não. Uma tá recepção tudo bem. ótima para volta. Estamos aqui, não teremos hoje o chat ao vivo, né? Mas temos algumas perguntas, que eu peguei as melhores perguntas das, da Universidade de Wisconsin, em Milwaukee. Então, só coisa boa aí, ó. E, Zeca, aquele recadinho do. Vai funcionar da seguinte maneira. Se você, agora, se você tá vendo na estreia, né? Aqui, né, Na hora que tá saindo no YouTube, você também consegue mandar o superchat, o chat vai estar tá ativo. A gente pode nesse, porque a gente tá num multiverso, né? Então a gente tá gravando aqui, mas neste momento que você tá vendo aí na estreia, o chat vai estar tá funcionando. Então vai ter alguém, talvez o Prince ali, que vai. vai ser o Prince, sim, que vai estar tá interagindo no chat com vocês aí ao vivo. Se você quiser mandar um superchat, uma pergunta pro Marcel, faz o seguinte: manda o seu superchat. Se o Marcel tiver lá na hora ao vivo também, vendo o superchat, ele responde já ali. Eu vou estar e vou estar com. Um chroma aqui atrás para experiência só. ser a mesma. Perfeito. Vou tirar uma foto do cenário, vou sentar numa cadeira e vou fazer o chroma aqui como se eu tivesse aqui. É isso. Você pode é mandar um super chat e pode entrar também no nosso grupo do Telegram, tá na descrição do vídeo, né? E aí, manda lá, pô, mandei um super chat. O Marcel manda um vídeo lá e responde para vocês. Beleza? E se você tá vendo depois gravado, enfim, tem sticker, tem valeu demais. Se você quiser colaborar com a gente aí, será muito bem-vindo. Beleza? Se você quiser. Se você não quiser também, não vou obrigar ninguém a fazer nada. Mas, tá? mas vai querer dar uma moral porque o remédio tá caro, gente. Eu preciso voltar. Exatamente. O cara tá contundido no pé e ficou uns um seis meses sem vir porque ele responde as perguntas no Foram notebook. Eu achei é engraçado que ele que... veio calçado, né? É, não. Geralmente se vem preservando o pé de outra maneira. Eu achei estranho. Não, assim, ele. O falou para mim ontem: Porra, não vai dar para eu ir e tal, não sei o quê. Porque o cara falou que eu tenho que ficar com o, o pé cara, pra cima. Aí cara. depois de uns, uns cinco minutos ele falou assim: Cara, médico. <laughs> não, pra mim é um cara, um cara gente boa ali, ó, me ajudou. Aliás, valeu, doutor Lucas. Tamo junto, hein? Tô tomando remédio. Eu falei que deu pra ver que ele foi num lugar de qualidade, né? Porque quem claro. orientou ele foi um cara. Tipo assim. Legal, legal. Foda-se. Um que simples... o médico não é um cara? Não, mas, pô, não é um cara. É um médico, tá ligado? Exato. O doutor, o foda-se. Enfim. Você não é um entrevistado. Cala a boca. Vamos lá? Vamos. Vamos falar do que interessa, porque ele já tomou muito nosso tempo. Vamos. E vamos falar sobre você, Marcel. Um cara que pô a gente conheceu ontem né ontem no nosso ontem tá sim, no nosso do multiverso o do é? multiverso exato, né? exato. No nosso ontem e pô eu tenho algumas informações sobre você mas a primeira pergunta que eu quero sigilosas te que até agora né a partir de agora elas não serão mais sim mas eu quero, a primeira coisa que eu, te, eu quero te perguntar que eu já perguntei no off falei para você deixar para agora o porquê você optou né só para deixar claro Marcel é cantor compositor produtor é, empresário. Bailarino, estilista, coreógrafo. Perfeito. Então, e mais algumas coisas que a gente vai colocar ao, ao longo aí. E você optou como nome artístico simplesmente por Marcel. Uma autoestima assim, jamais Altíssima. vista, né? No, no, no... Altíssima. Por, por que você optou por não colocar nenhum. Qual é o seu sobrenome? Fazia assim, às vezes é muito escroto também e não quer pôr. Então, eu, eu não quis botar o sobrenome para não ser procurado. Entendi, boa. Não, não me pesquisar. Bradesco é foda. Exa é, exato. Muitas dívidas. Sim. Mas é, quando eu fui lançar meu primeiro EP, a gente ficou nesse dilema de se lança como Marcel. Meu nome é Marcel Barcelos Souza. O Marcel Barcelos era bom, pô. Não é? Caralho. Eu acho pelo menos. Vamos lá. Vamos. Marcel Barcelos. Não, mas eu quero mudar o nome artístico Não do cara. Vamos, vamos. Eu, eu vamos. também estou é contigo, Barcelos. irmão. Eu tô numa autoestima é ridícula forte, também. Isso é eu vou eu... estar Marcel Barcelos 13. Boa. 1313, 13, 1, 3, 1, 3. 1, 3, Mas, 3 oh, não em algarismo. É um deixa, deixa eu explicar para ver, você. você que tá assistindo aqui, vem nessa. É, vê se não faz sentido. Eu fui falar o meu Instagram, que inclusive tá aqui embaixo, né? Você pode me seguir, seguir todos nós, os Instagrams estão lá. É, qual é o seu Instagram? Eu falei Zeca13 e coloquei 1 um, e falei 13. Um, 3. Uhum. Para deixar claro que era o numeral, poderia ser por extenso. E estão me julgando que eu tô duvidando da capacidade intelectual do entendimento, entendimento dos meus colegas aqui. Para resumir, eu já sentei que hoje, no primeiro segundo de entrevista, me sentindo idiota. É, Bom, vamos começar sim. daí essa nossa, esse nosso papo. Não era a intenção, mas aconteceu. OK. Desculpa, peço desculpa aqui. Eu estou, eu estou me expondo, né, ultimamente. Mas isso, venho sim, para pedir sim. desculpas aqui publicamente por duvidar do intelecto do nosso convidado. Desculpa, coração aberto. Eu tô desconstruído, entendeu? Você viu que você de desculpa para mim e ele aceitou. E ele, ele aceitou, ele também <laughs> aceito, tá. No... porque eu fiquei mais incomodado do que ele. Eu falei, pô, cara. Ele aí, tá numa autoestima também incrível. Hum. Mas aceitamos sua desculpa, José Carlos. Pô, obrigado, tamo junto. Mas agora, sério, por que você optou por. Então, na época eu fiquei indeciso. De qual nome artístico seguir... E aí... Enfim... Discute pra cá, discute pra lá... Eu falei... Pô, galera, acho que eu vou bancar Marcel... E aí, né... Sem ego trip Eu falei... Em algum momento... Vai dar pra ser relevante o suficiente... Pra falarem de Marcel... Pelo menos em determinado lugar... Por exemplo, aqui dentro... Se falarem a Marcel... Sim. Não precisa falar sobre o nome... Sim, não... Eu tô aqui, vocês estão. Né? sentido... Né? E aí, essa foi a escolha... Dificultou um pouco a busca... Né, na internet, então eu sempre tem que falar Ah, procura Marcel e é o nome da música. Entendi. né? Mas hoje passa a fazer cada vez mais sentido. Eu fico super confortável sendo só Marcel. então total, agora agora sem recreação né? Os caras falando sério, né? Que os caras estão no numa... Faz total sentido, acreditando no potencial lá na frente, sim, sim. tem vários caras que estouram, sei lá, com só com o próprio nome. Então vamos lá, da, das informações que a gente tem. Você começou ali a, a sua carreira, podemos dizer assim, né? Com 15 anos. Certo? Mais ou menos isso? Sim, Sim com 15 eu passei a, a. Eu sou do interior do Rio, né? E aí com 15 eu fui para o Rio de Janeiro mesmo estudar música e lidar com a música de maneira mais profissional. Sim. E aí, assim, isso por vontade total própria ou era tipo assim, sei lá, igual o colégio tem aulas extracurriculares curriculares, falou, pô, vai lá, vai. Ou não, foi uma vontade sua, eu pô, eu quero própria. estudar muito. Tem o, galera que foi para futebol e galera, sei que e o que, que você tinha de referência de música antes? Tipo alguém na família, alguma coisa assim? Cara, minha mãe sempre ouviu música, meu pai curtia também, mas mais tímido. Meus irmãos tocam, de maneira amadora assim, mas tocam também. E eu sempre fui uma criança muito é, nerd, zona assim. Então, tipo, tinha uma época que eu me amarrava em dinossauro. Teve uma época que eu me amarrava em pedra. E aí quando eu fui pedra me amarrar é... Eu... é específico. Teve pedra. É, tipo, ge... eu queria ser geólogo, ah, sacou? Ah, tá. Mas é específico uma criança gostar de pedra. Não, Se bem horrível. que é minha sobrinha. É tá... da Cracolândia, né? Que aí é outra pedra. <laughs> o claro cara que essa que criança atacar tá, uma uva é Pode, é ficar à vontade. Dia. Pode ficar à vontade, cara. <laughs> Não, mas a gente tava falando disso esses dias. Minha sobrinha ela tem, sei lá, acho que eu... sete anos e ela é viciada em pedra, tá ligado? Calma. Ela é não. de pegar pedras, tá ligado? Em todo lugar que ela vai, ela pega uma pedra. E era tipo essa brisa que você tinha? Esse cara é um idiota, cara. O é, cara assim. acabou com a, com a parada. E, não, exato. O cara, assim... <laughs> vai ser a primeira demissão é, gravada ao, ao vivo. É, eu esqueci o que eu tava falando, velho. Hum, eu sou a sobrinha das pedras. Não, é, beleza. Acabou o vício. Mas então, pô, você era viciado em dinossauro e pedra? Era. Eu era... Ficava, tipo... Che... Tinha um lugar que vendia fe... é, pedra, assim. Eu sabia, tipo... A Onda era o cara falar pedra tal, aí tinha tipo um almanac que eu falava, ah, tal nome, página tal, sacou? Era nerdão é, é, mesmo, é, assim, é esquisito. É... Aí quando eu conheci a música, assim, de perto, com o instrumento, eu também fiquei super focado. E só que aí já tava já numa época de quase no ensino médio, assim, eu tinha uns 11, então assim, fui estudando e tal, curtindo música, aí logo chegou o ensino médio e eu foquei em estudar. E o seguir. que hoje deve fazer uma diferença boa, né, porque assim. Normalmente a galera vai deixando acontecer. Você, por ser nerd ali. Sim. Que assim, ou a gente até. Outro dia teve um. um um convidado que veio aqui, que altamente, ele se auto-intitula nerd, que ele é colecionador de Funcos e tudo mais, e a gente tá falando que hoje em dia ser nerd é uma coisa muito boa, né? Porque antigamente tinha bullying, então, mas, pô, o fã estava é nerd, pô, hoje quer dizer que se o cara é nerd, ele é focado em alguma coisa. Sim. E, enfim, então isso deve ter feito uma diferença, porque com 15 anos você já decidiu ali qual era a sua profissão e focou naquilo super, super. É, total. Super. E aí você foi, é, com 15 anos, começou a tratar aquilo mais profissionalmente. E qual Sim. foi o primeiro passo? Ser interior do rio era onde? Qual? Cachoeira de, de Macacu. Caralho, muito interior, então. É. Ou não, duas horas. Eu ouvi falar, sim, me... é, é perto de Friburgo. Ah, Friburgo eu conheço. É ali. Friburgo, boa. do nada. Tô, tipo, Louros José, Não entendi, mano. Eu tô ah. aqui pra isso, então. Ele nem conseguiu falar Friburgo. É, Friburgo é. falou Fibrugo. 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 Ele tá medicado? É. Você é. trouxe é. ele pra cá medicado? Não, não ele eu, fala... eu falei que eu não ia tomar porque o remédio me dá sono. Eu Vou não sei. Que remédio que é esse? Oi? Que remédio? Deixa eu ver. Crack. É, crack. Então ele já tá. Bateu na cabeça no microfone. Duas horas, perto de Friburgo. Uhum. E aí, eu estudei num projeto lá do Museu Vila Lobos, que a gente estudava, era um curso de três anos. Lá, é, até conheci bastante gente que hoje é do meu. Um dos meus sócios, por exemplo, na Ternário, ele estudou também nesse mesmo lugar. Então, ali, tipo, grande parte da minha rede hoje de confiança, assim, da música nesse lugar, no Rio de Janeiro, saiu desse mesmo ambiente. Mas isso era no Rio ou era na sua cidade? No Rio, no Rio. No Rio. E aí, assim, mas você saiu da sua cidade para ir estudar eu... ou você já estava indo para o Rio por algum motivo? Eu saí da cidade para estudar. Eu, eu tô perguntando porque assim, você tinha 15 anos. É, então, tipo... aí eu ia toda sexta-feira, tipo, lançava van, ia hum. para o Rio, estudava, dormia na casa de um dos amigos. No sábado tinha aula de manhã também, aí voltava para Cachoeiras no sábado entendi, e entendi. levava o ensino médio eu sempre saí do meu ensino médio inteiro, o último período de sexta-feira uhum. eu sempre perdi, sacou? Porque, porque era o tempo é, de chegar na aula de música, eu sempre perdi. Então eu lembro que um, um semestre era geografia, no outro era física. Aí conversava lá na escola que eu tava, negociava, se assim, negociava assim, explicava sim, sim. e eu, eu ia perdia sempre esse período Não. de sexta. Isso é muito da hora porque, assim, é, volto naquilo que eu sempre falo aqui, todo quem acompanha sabe da, da família apoiar, né? Porque, tipo assim, Porra. você fala para seus pais, ó, oh, então, eu vou perder uma matéria da física porque eu vou estudar música em outra cidade. Sim. Pô, vários pais falam: a Sim. boca, vai estudar física e para de ser vagabundo e querer meter o louco na escola." E aí, então eu acredito que o primeiro pontapé ali, né, além da sua vontade, tenha sido esse curso. E o que que você conseguiu ali do curso? É, além da, dessa rede social aí, né? Que Sim. você falou, o que que saiu de lá? Pô, veio do a partir do curso, a gente começou a se apresentar, ou como é que foi esse processo? O que que é, era? cara, lá tinha uma, um, uma pegada, assim, muito pra época, uma visão da música já bem profissional, sabe? Não uhum. era bem uma escolinha de música, no sentido de só ensinar dor rem e fa sol. Então a gente convivia com uma galera da música, assim, tipo, eu lembro da Bia Paz Leme, assim, que é, pô, toca com Chico Buarque. É, sinistrona, assim, ela dava aula de percepção, sacou? Então era inevitável ter percepção musical e treinar o ouvido. Ah, assim. tá. Então era inevitável estar tá com a Bia Pasleme e não entender um pouco de negócio, de, de mercado, porque ela estava no. Né? No rádio. Ela é, continua sendo. Então, assim, esse contato lá, os profissionais que a gente tinha contato lá, é, é, fizeram com que a gente já, já entendesse a máquina por trás do. Ah, vai ali se apresentar. A gente entendia, assim, outros processos. Já era bem diferente o ensino na época. E isso, que nem a gente vai chegar nessa parte também, mas que nem eu falei no começo, você não é só cantor, mas você é produtor, empresário e tudo mais, tudo sim. no ramo da música. Sim. E você acha que veio disso, dessa, dessa escolinha ali, que você disse que não era, mas assim, eu, disse, eu digo escolinha por ser o primeiro claro, momento claro. ali. Veio um pouco disso também, com certeza. E aí aquilo, porque talvez... Porque eu imagino que com 15 anos você fala, pô, quero cantar, legal, tenho talento para isso. Mas você não pensa, não, ah, eu vou ser produtor também, vou ser empresário sim, e sim, tudo mais. Sim, sim, sim. É, é, parte um pouco, assim, de, de minha mãe é professora e meu pai sempre teve comércio, então eu sempre convivi com esse lado do o professor. Eu vejo o professor como um grande comunicador também, né? Sim. Influencia ali a, a quem ele tem acesso ali na sala de aula. E o meu pai eu sempre pô, lembro de estar sentado no colo dele carimbando coisas assim, tipo na época era ticket. Sim. Então era um momento. Então eu via ele vendo, mexendo em coisa de conta, comprar coisa para o mercado, tudo mais. Então acho que eu já fui para o meio da música com um perfil assim, pô, eu gosto de liderar as coisas, gosto de, claro que sem saber isso o nome disso, né? Tipo, eu gostava de lidar com gente Sim. e ao mesmo tempo eu gostava de pensar, tipo, pô, acho que dá para fazer negócio aqui, dá para gente se organizar, dá para gente Sempre foi uma parada e lá era um ambiente fértil para isso. Não quer dizer que eles diretamente estimulavam isso, mas era um ambiente fértil. Entendi. então é, eles apoiavam esse tipo de movimento assim era super legal não total faz sentido que é o que você falou as, as referências o exemplo mesmo sem você saber você via ali uma coisa de processo exato de porra de porra irado e você juntou ali com, com a, a, o talento ali que você já tinha tava dando uma olhada também na questão das suas referências né Sim. pô que tem reggae, tem como você falou uma galera mais não sei como eu posso dizer, tipo, talvez não mais o tipo de música mais popular. Vamos dizer assim, será que ah, é, pode ser, outros pode nomes. Ser. E eram referências, a gente tá falando, vai, falar algumas das suas referências com essa idade, só pra gente pra ver se eu tô no no sentido certo. Com essa idade, a, Com 15 anos, quando você com 15 começou? 15 anos, caraca. Cara, devan muito. Minha mãe ouvia isso na época de estudar bandolim, né, que é o meu instrumento original também já é um pouco diferente já é bem diferente eu escutava aquele repertório todo de choro e tudo mais tinha isso é, e no interior tinha uma cultura diferente que era no Rio tem assim você consegue formar um sambista por exemplo né alguém que frequenta rodas no interior lá na minha cidade não tinha a possibilidade de você viver só de roda de samba por exemplo Sim. então tinha muito eu lembro eu muito novinho já tocando em banda de casamento sei lá tocando em banda de formatura e aí que a gente tinha que tocar Nat Roots, aí tinha que tocar Djavan, aí tinha que tocar uma parada gringa, aí tocava, sabe? Ah, o noivo pediu uma música do Creed. Uhum. Aí, sabe? Esse tipo de coisa fez com que eu, já muito novinho, é, tivesse essa vivência do ensino formal, de escola de música, que muita coisa instrumental e tal, assim. Então, tipo, muito organizado nesse sentido. Mas também eu tive esse contato com a música de, de baile, assim, sabe? De... Então, quando eu fui desaguar no meu trabalho autoral, eu tinha essas referências que, que, tipo... Tá, eu curto de fazer música brasileira, né? Eu toco também cavaquinho e tudo mais, então tem essa herança. É, eu curto muito o que o Nat Roots faz, por exemplo, a nível de papo, assim, né? É uma parada que é, o Alexandre, que é o, o vocalista. vocalista e compositor do Nat Roots... Que depois eu tive a sorte de escrever um som com ele também, tipo, fingindo o costume. total. É, dá, tô... E ele, Stan, você gostou, cara? Ele, ah, gostou. Pode Eu tremralda, todo cagado. Exato. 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 Tive essa, esse prazer. É. Que é, que eu... é porque que o fone não dá pra eu ouvir nada que tá rolando pra cá. E ele se movimentou, Me para. Ele se movimentou, eu achei que eu <laughs> de a deixa, tá ligado? Tipo, é como você, Lombardo. Não. <laughs> Não, tá tudo não, bem, é. continua Você viu que eu tô ligado nas filmes. Porra, é pronto. isso, é o feeling do profissional, entendeu? Pronto, tô pronto. Exato. Tô pronto. 360, né? Exato, exatamente. É coisa, exatamente. Eu com você, Essa é lâmpada! Exato. Exato. Obrigado. É. Porra, a palma aqui me fudeu. Não, é, caralho, quebrou o cara. É. Né? Mas de boa. O cara surdo. Tá exatamente. O <laughs> O sangue aqui, tá ligado? É, o cara de Não, eu tô tranquilo. É igual, tipo, porra, o fone... Você deve estar acostumado, mas o fone esquenta pra caralho, tá ligado? E aí, às vezes, eu começo a tirar o fone e tal. Porque, assim, pro, pro, pra entrega não, não muda em nada. Mas eu, eu vejo, é, às vezes, a pessoa, sei lá, tipo... A entrevistada tá de brinco, aí você vê que ela tá, tipo, sofrendo, assim, tá ligado? Querendo tirar... Te... Só falta pode é tirar o fone, <laughs> velho. Fica tranquilo, fica à vontade, isso. tá ligado? Aí você Tem... vira o um Mickey, né? É, ah, eu, do outro dia, no meio aqui, eu peguei e botei na cabeça, assim, ó, tá ligado? <laughs> tipo, assim... Não faz isso, O cara começou a o total. <laughs> o cara falando bagulho sério, eu aqui, assim, ó. Pô, acabou que o cara, o cara mas não conseguia... Impossível. O cara não conseguia Impossível. falar Impossível. mais, capico. Pode ter um outro podcast só com esse, essa estética. Exato. Não, aqui, não. Ó. É, tipo assim... Eu Pô, acho irado. Pô, caralho, acabei com o rolê, tá ligado? Eu acho irado. Acho que vende muito. Pega Exato, eu também acho que a foto oficial a gente podia organizar um dia Divino. e fazer uma foto. Ah, e agora eu tiro pra baixo, vai ficar mais... Justo, justo. Mas pá, você tá com quantos anos hoje? 32. Então, mesma idade que eu. Então, eu, só para eu tentar encaixar na linha do tempo, com 15 anos Nat Roots, acho que beleza. Era é, meio... O acústico do Nat Roots foi 2012. E aí, Eu sou ruim de conto, mas aí é Eu tipo. também, não sei porque eu falei isso. É, eu eu sou 12 com 15 anos, né? Tem fudeu. 10 anos atrás, pô. Tinha Exato. 22, legal. É. Não, mas eu. Tipo, é, então, mas, porra, se você. Mas comprou... eu gost... Não, mas desculpa, porque eu, eu pulei também algumas etapas. O que eu queria dizer é, eu já tocava esse repertório. Mas naquela época eu nem pensava em lançar qualquer coisa artisticamente falando, assim, eu como artista, Marcel. Sim. Eu trabalhei muito tempo só como só, né? Trabalhei como produtor muito tempo e diretor musical. Até que rolou uma pilha coletiva, assim, de cara, vamos lá, vamos lançar teu trabalho. Então. Eu, não, eu porque. Assim, chegaremos lá. Ah, não, é, porque assim, normalmente. Próximo capítulo? É, vai. Vem aí sendo no próximo capítulo. Mas eu digo assim, por conta das referências, tá ligado? Tipo, eu vi lá falando sobre Bob Marley, uhum. sobre Nath Roots, reggae em geral, enfim, né, vendo o, o seu conteúdo. E eu achei diferente, porque normalmente você fala assim, pô, sei lá, é, pessoas na adolescência, mais ou menos na nossa idade, pô, sei lá, qualquer outras coisas, uhum. nunca vem essas referências. E aí, eu achei interessante para saber se condizia ali com a, com a tua época, entendeu? Então, mas o rolê é que essa busca foi depois de entender que se eu curto Roots, eu preciso ouvir o que, que eles ouviam, sacou? Ah, isso E aí, foi, foi essa além. busca, essa pesquisa para entender como que eu me, me encaixava nesse som de pop, pop leve, mas que flerta com reggae, com MPB. Se Chega. fosse para você se encaixar. Aí depois, né, bebendo nessas fontes, você vem pro seu autoral. Qual é o estilo de música que você falaria que você faz? Se quer, se, ou se é aquele tipo de artista que não se encaixa e fala, não, não me encaixa? Acho, boa. Eu acho que eu vou de um espectro que vai de, desde a MPB no sentido mais pop da coisa, uhum. apesar de toda, todo o acesso ao ensino formal e, e adorar arranjar, eu sou enfim, lidar com a música com, com toda a complexidade possível. Assim, eu gosto da canção simples, sabe? é uma pira que eu tenho, assim, o pop me atrai muito nesse sentido, o pop no sentido de música acessível mesmo sim, sim. então vai da MPB ali passando por esse pop leve, soft pop o e soft aí pop tá, é... talvez Melin seja um soft pop, a, entendeu? só que o, meu, o, o Melin faz um som mais jovem talvez do que o meu, assim, então eu esteja talvez um pouco mais pro lado da MPB do que o Melin, mas tem música que chega nesse, nesse público, né? hoje em dia com o advento das playlists, né cara? Você deixa de segmentar as coisas por gênero e passa a segmentar mais por mood, né? Sim. <coughs> então. Faz total é, sentido, caralho. Quando você se vê na mesma playlist de artista tal, internamente mesmo você muda a percepção sobre o seu trabalho, né? Você, você olha e fala, pô, peraí, antes eu achava que eu era reggae, mas, pô, se eu tô nessa playlist aqui com Fulano, Fulano e Fulano, que tem gente que eu nem conhecia, tô ouvindo, caraca, conversa com o meu som mesmo. Então acho que eu tô por aqui também. Caralho. É um exercício. É porque. É como a pessoa que faz o, o... Cansa de ver, né? Redação do Enem, sei lá... Não, questão do Enem, que o próprio autor do texto discorda da interpretação que é a resposta certa, Entendi. né? Entendi. Então, quando você faz arte, também tem isso. Você formata uma parada, mas a gente não é dono da mensagem, né? A mensagem é de quem recebe. Então, se quem recebeu o meu som entende que eu sou rap, é, vai Sim. falar, não, ele é rap. E não sou eu que vou conseguir desmentir isso. Qual é um esforço? Então, acho que... Por isso que é muito importante ter verdade mano, na hora de construir tua parada artística, porque você não sabe exatamente aonde vão te colocar. Então, você tem que considerar todo o espectro, assim, possível e, e se sentir confortável no que você tá vendo nesse momento. Então, eu, eu me sinto confortável MPB, reggae, pop, eu tô de boa. Caralho, isso que você falou faz muito sentido, porque eu acho que isso deve ter mudado real, assim, a, a percepção da hora que você falou da, play, da playlist, real, porque às vezes você tá vendo pô, sei lá... Músicas que vira e mexe aparece no Instagram. Músicas para ouvir na academia. Uhum. Tá ligado? Músicas para o domingo de manhã, tá ligado? Aí que você vai e fala, cara, tipo, são artistas completamente aleatórios, mas de alguma maneira. Eu não sei se é o algoritmo, sei lá, alguém não. não tem uma curadoria é, humana. Tem, né? ah, humana. É, que coloca elas todas ali no, no mesmo bagulho. Caralho, isso, isso pô, fez um bom aqui. Eu falei, real. Não, você. Ah, qual é o seu estilo de música? Seu estilo de música é de academia. <laughs> Põe ali, é, é e tem, isso. E tem uma parada, tipo. Tem playlist que é brasa, é. sacou? O que é brasa, mano? Tem switch, que é teoricamente música para fazer neném, tá ligado? Sim. Então, tipo, caralho, que tipo de som é esse? Aí você entende que tem um gênero que predomina em determinada. Eu tenho uma música minha que tá na playlist, Praiana, sacou? Entendi. E aí você entende qual é o aspecto da Praiana, você vê que é muito mais do que surf music, tem toda uma gama assim que. Aí eu, eu ouço tudo e falo... Caraca, eu, eu faria isso, isso, isso... Isso eu já não faria... Você falou de Surf Music... Eu lembro que teve uma época... Pô, a gente tem a mesma idade... É, sei lá... Quando a gente tinha... Uma, botaria ali uns 15 para 16 anos... Se, Ouvia-se muito mais, né? Eu lembro que eu tinha aquele CD... É, surf Adventures... Já era de um filme que... Acho que foi o primeiro. Eles pegaram vários surfistas. E o filme era meio que um documentário ali, mas contava a história dos surfistas e tal. E eu, porra, nunca surfei o mão. Mas eu ouvia me achando o cara do surf, tá ligado? O Kelly Slater. E porra, eu, eu tentei surfar duas vezes na vida e quase morri as duas, tá ligado? Mas eu lembro que era uma bagulho muito em alta. E aí era quando tinha Eagle Eye Cherry. É. <laughs> Porra, eu lembro de várias músicas que tinha ali e esse movimento, tudo bem, acho talvez eu saí do radar disso, mas meio que deu uma caída, né? Esse estilo de música talvez deve ter se fundido com outros Isso, estilos. É, exato, exato. Eu acho que. É, eu não sou pesquisador do Surf Music, tá? Então, galera do Surf e Music. Eu menos. Que... Perdão <laughs> se eu falar alguma merda. É a licença poética do entretenimento. É exato. Mas, mas o que me. o que eu percebo é que, com o advento também a cultura do fit, né? De uhum. muitos artistas se cruzando. Acaba que o, o, a galera do surf me parece que, co, além de consumir esse som que é surf music, que, sei lá, que no Brasil, no sul do país, tem essa cultura, né? Sei lá, Vitor Clay, Victor em Clay. algum momento você posiciona ele nesse lugar. Mas também tem o um movimento do, de um tipo de rap que também flerta com essa parada. Acho que é muito mais o papo Sim. do que a estética sonora Sim. em si, né? Claro que, assim, tem coisa que não, não vai encaixar ali. Mas existe um, um movimento não tão caricato da surf music, talvez seja isso. Sim, Aquela é. imagem do, do cara, sabe, queimado de é, sol, sol, cantando. No Havaí, Exato, indo. também tem, claro, ainda tem essa galera do surf, mas eu acho que. É... Diversificou, né? Tá tudo muito diversificado. É, foi misturando. É, eu acho que hoje em dia, para quem, né, produz música, eu não sei se existe uma galera mais resistente, deve existir com certeza, mas tem que estar tá aberto a ser colocado numa playlist que não se identifica e, tipo assim, pô, eu não gosto. Porque... Antigamente, eu, eu sempre cito a Anitta nesse sentido, tipo, pô, ela era do funk, tá ligado? Uhum. Só que hoje a mina tem música em francês, sacou? Então, sim. tipo assim, se em algum momento, ah, não, essa pessoa só pode isso, e ela não quer. Ela foi colocada lá porque o Spotify colocou e você tem que aceitar. Ah, você não, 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 não sou surf music, mas se colocaram você lá, você tem que aceitar. Sim, sim, né? sim, tipo, sim, sim, e, sim. E falar com essa galera, né? Exato. Enfim. Eu falei de Havaí e tudo mais, eu tava vendo. Que você. Como é o nome do, do seu parceiro? Que vocês fizeram uma. Mística. Uma... Uma... É um artista lá do Havaí. Ele é do Havaí, né? Ele é do Havaí, é. Como foi esse rolê? Cara, isso foi em 2016. É, numa época que ainda se fazia CD. E não antes... É você um... os Miles das Tecnicas. <laughs> exato, exato. O, o, o meu EP ainda não tinha sido lançado, mas já estava pronto. Você viu, eu lancei em 2018, isso foi em 2016. Final de 2016, eu lancei no início de 2018. Como o tempo das coisas sim, também sim. era. Parece que tá falando de 20 anos atrás, sim. mas tipo, foi agora. agora e o bagulho já era lento pra agora. Já era. Ou pelo menos eu era, não sei. Sim, é. Talvez é, mas, o bagulho tá e é, você tava moscando, né? Exato, dei mole. Mas assim. É, e aí rolou um CD promocional dessa turnê. Fui eu, Miska, que é um artista esse é havaiano. E o Harrison Stafford, que é vocalista do Groundation, que é uma banda de reggae boladona. Muito louca. Tá. E aí, assim. Novamente, né? Eu tinha uma vivência em música muito mais de gestão de grupo e aí grupos menores, né? Às vezes gestão de banda, gestão de eu fazia ponte entre é, a ah, fulano vai vai fazer participação no show, então eu conversava com o diretor musical do, desse artista, fazia essa ponte. Eu tinha essa vivência, mas eu não tinha essa essa vivência de artista. Eu, eu tinha até alguma vivência de frontman, assim, de cantar em banda de baile na minha cidade, mas tipo o papo de bancar a tua música autoral, eu nunca tinha me ligado. E aí pintou essa turnê. Fizemos nós três, assim, divulgou da, no Brasil inteiro o som. Tipo, até hoje eu recebo mensagem, cara, conheci o Marcelo, não CD promocional de uma turnê, Eita. muito engraçado. <laughs> e aí, nesse rolê da turnê, cara, foi foda, porque assim, primeiro, a maior parte do tempo, todo mundo falando em inglês, sacou? É. Eu já tinha essa vivência de musical, assim, então eu já estava bem seguro musicalmente do que eu queria, apesar de 20 e poucos anos. Mas assim, beleza, sabia comunicar com a galera tudo bem. Era uma banda base para os três artistas. Tá e bem. aí, óbvio, né? Eu tinha que entender meu tamanho Você com sabe. Harrison, Stafford é. e Miska. E foi um, foi um público difícil, assim, porque o Harrison trazia muito a galera do Reggae Roots, sacou? e Entendi. porra, eu tenho zero perfil de Reggae Roots, entendeu? Eu digo assim, num primeiro momento, eu acho que, que se, se você entende o a espinha dorsal da parada, claro, não tô falando que eu sou Rastafari, tá, galera? O, não é isso, mas eu digo, eu digo assim, o papo. E se você conversa comigo fora daqui, ou né, pega um Uber comigo, você entende que o que se fala ali é o que eu acredito e é o que eu tento viver, sacou? Então por isso que eu ainda me sentia. Por isso que eu ainda insisti em fazer parte, assim. E vocês estavam se apresentando separados ou juntos? Não, separados. separados tá. Mas aí, mas aí assim, o lance é, foi uma experiência louca de entender. Tipo, cara, quando era show em cidade de praia, eu mandava bem, porque a galera associava o meu som a um som de praia. Entendi. Quando era show tipo São Paulo, mano, os cara de dread no turno zelo, sacou? Entendi. E eu com uma cara de, de, porra, Luan Santana de barba <laughs> mal feita, mano. Entendi. Dava ruim. Porra, foi assim difícil. Mas foi uma construção do tipo. Não tô falando que foi vaiado, não é isso, mas você via que rolavam, tipo, porra é essa, mano? Que esse maluco tá fazendo aí? Corta a cena aquela apresentação do Calinhos... Brown Calinhos Brown Copada, mano. E aí, assim, isso me fez também entender que, tá, beleza, você ama uma reggae, você tá junto da galera, você, porra, produz, tipo, produziu o disco do Adão Negro, último agora, que é uma banda de reggae de Salvador super conceituada. É, mas quando você manda sua mensagem, a galera do reggae não recebe do jeito que você gostaria. Então reveja isso. Isso mudou minha cabeça, essa turnê, nesse sentido. Assim, eu, eu refiz a rota. Mas você acha que isso acontecia? Que nem você falou. Por causa de uma questão estética. Uhum. Total estética. Não, não por causa de som. Empatia. Porra. Empatia. Porra, olhar, porra, esse cara não, não fala com o nosso público aqui. É não. tipo chegar um japonês numa roda de samba. Exato, exato. É o mesmo. cara vai ter que fazer. Tipo o Eminem, quando ele começou, ele tá, comer, tá ligado? Exato. O cara teve que ser foda pra exato, tipo, chegar exato. lá, exato. entendi. Exato. E faz um... É, faz sentido, tá ligado? É Sim. uma outra barreira. Quando você quer entrar num... Pô, você pode ser o pica posso só o... fazer um disclaimer só para não parecer white man é, white people problem <laughs> é. galera não não sofri nenhum tipo de ah, é. nada tá <laughs> nada tá bom tá tudo bem super gente boa tudo Amanhã mais tá não dando. é problema nenhum não chorei não foi Tá, tá tudo bem, só para não ficar não, claro, mas não, mas faz não, só porque assim o rolê do Eminem foi pesado, ah, sacou? É, para não, não parecer que não, eu tava sim, lá no. Tá... Sim, sim, é. Foi só uma. Ninguém reconhece minha arte, é, não, não é, as é, as devidas é, proporções. É, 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 mas é que foda. faz sentido, tá ligado? Eu fico imaginando, é, você falou disso, eu lembrei da, daquele daquele dia que a, a. Como é o nome da menina? Malu, Malu Magalhães? Manda uma né? no, no encontro. Que uhum. vira e mexe e volta uhum. esse vídeo. E ela fala: Ah, isso aí é pra gente preconceituosa que fala que branco não pode cantar samba. E aí ela começa ela começa mal, tá ligado? <laughs> ela não entrou bem, tá ligado? Ah, uhum. Aí corta assim, tipo. Uhum. E, porra, e ela é talentosa, né? Pô, mas tá tudo bem, ali naquele momento ela entrou mal. Mas aí tudo casou, então, tipo, pô, da. Enfim, de, ficou ruim, tá ligado? Sim. Ficou, Deu errado. Lugar errado. Lugar na errado, na hora né? errado, falou errada, falou a coisa errada. Papo errado, exatamente. Entrou errado na música, uhum. enfim. E aí isso faz muito sentido. E, porra, e, e isso vai além. Aí, agora você falou um bagulho que também me fez abrir muita cabeça. Além dessa questão, você coloca nessa mistura a questão geográfica. Porque, porra, no sul você canta no REC faz sentido e São Paulo. Porra, isso deve ser mais é. difícil ainda. É porque, por exemplo, na Bahia, então... Nossa. Pô, su suavão ah, de boa. a depender do lugar que você vai. Tem lugar que é mais roots, tem lugar que é mais... Entende? Entendi. Na verdade, o que mudou minha cabeça foi como que eu entro nessa galera que é mais roots e como que eu uso o meu lado mais pop a favor quando eu tô com o meu amigo que é artista também e é mais roots. Como é que eu trago ele para perto e a gente troca esse público, sacou? Caralho, isso é muito foda. É, e aí, tipo, não sei em Salvador, que você falou, depende do lugar... Mas isso faz muito sentido. Outro dia eu tava ouvindo no podcast do Mano Brau ele falando, tipo assim, o começo lá tal. E ele falou que, tipo assim, pô, em São Paulo naquela época, aí é a década de 80 e tal. É. Sei lá, na Zona Norte. Não lembro exatamente. Mas tipo, ele, é da, ele é da Zona Sul, né? Pô, as, as quebradas da Zona Sul aceitavam o rap. Uhum. E se ia pra Zona Norte, os caras não. Eu falei, caralho, isso... Porra, olha que loucura que é, tá ligado? A gente, às, às vezes não faz nem sentido, mas pra você produzir uma turnê... Porra, eu preciso sim. começar a turnê bem. Então, pra um por onde eu começo? Sim, sim. E é isso. É tudo um pensamento que hoje você faz do seu trampo. Faz sim, parte sim. disso. Por exemplo, agora final do ano... É, final não, iníciozinho do ano eu fiz um show em Itacaré. E aí eu abri show do Maneva e do Adão Negro, que é essa banda que eu já produzi e tal, tipo, compus pros caras. E eu e o Peu, que é um brother meu, a gente tem um projeto junto chamado Maré Boa, uhum. que a gente faz até uma turnê agora em setembro. A gente uhum. faz 40 dias de turnê pelo Brasil. É, e aí a gente tava nesse projeto lá, é tipo, nós dois, voz e violão, tocando música, esse pop leve, né? Tem coisa que é mais reggae, tem coisa que é mais canção, baladinha... Beleza. Quando a gente a gente fez dois shows em seguida, um era mais roots e o outro era mais é, tinha um público mais aberto nesse sentido. É, a nossa interação com Adão, por exemplo, a gente deu canja nos dois shows. No primeiro show é, eu evitei cantar música a música que a gente tem junto, tem uma música com Adão Negro. Eu cantei Bob Marley com eles. Porque Entendi. eu sabia que Bob Marley era a minha defesa de é, dar tudo é, certo. É o seguro, é o seguro ali. Era o seguro. No outro dia, aí eu cantei a nossa música junto, que tem um lance de mãos para o céu e tal. A galera toda cantando mão para o céu caralho. Então, assim, ali eu já senti, tá, aqui dá para colocar a minha parada. E, e tem que estar tá com esse termômetro ligado. Agora você imagina, é, eu, tenho, eu tinha a abertura, a visão, né, e a. Enfim, de produzir, de pensar mercado, de olhar ali, além do feeling de artista, né? Que é uma parada. Agora você imagina um artista que sai do, do avião, vai pro camarim e entra no palco, tá ligado? Ah, e não caramba. é o teu público ali, tipo. É isso, é isso que eu tava pensando. Porra, agora você falando disso, assim, eu fico imaginando, pô, beleza, Sei lá, qualquer pessoa, pô, eu sou foda, canto bem, tenho talento e vou pra, pra rua. Aí ah, eu acho que a internet. Isso até quando a gente falou com a Amanda, ela falou: pô, eu tava nos Estados Unidos, fiz o um vídeo bombou. Uhum. Mas eu não sei, tipo assim. Beleza, você consegue hoje em dia, pega o algoritmo sei. lá, onde é que. Mas pô, sei lá, você bombou, essa música bombou. Mas aí você começa por onde? Eu começo com um show na Zona Leste? Eu começo é. com, a, com um show no Rio? Eu, caralho, e tipo assim, é por isso que às vezes. É o é um exemplo que a gente falou do Carlinhos Brown. Tudo bem que essa história a gente até contou ela aqui já. É, o show dele foi encaixado no dia do rock pesado uhum. lá, mas tipo assim. Porra, é, é todo um bagulho que até fica. Que deve ter uma galera que tenta fazer a raça, né? Cantor, se hoje Cara, em dia deve sim, ter, né? Sim, é, você tá sempre atrás da oportunidade, assim, mas eu digo, tem segmentos, então, que proporcionam esse tipo de parada. Porque eu, eu posso falar que vou num show de forró e tal fala mansa. Agora eu posso falar que vou num show de forró e tal aviões do forró, tá ligado? Ah. E tem um abismo entre fala e aviões do forró. E aí, mano, se você der azar o público, tá esperando, fala, mano, se tu chegar de aviões do forró, mano, tu vai se fuder, sacou? Exato. Essa é uma parada que na hora de vender show tem, tem maior cuidado, assim. Eu, então, que lá na empresa, eu que também sou artista, eu fico sempre agulhando, assim, tipo, quem mais vai tocar, qual é o, qual é o rolê, que, que palco é esse que a gente vai. E não é por luxo, é para realmente entender se faz sentido o artista estar tá ali, tá ligado? Porque senão você deixa a pessoa vendida ali. Não tem como você vender. É, chocolate para quem não come chocolate, não tá não, faz total sentido. E aí, porra, agora, né, depois de toda essa experiência, totalmente estou trocando ideia, nota-se que você tem noção desse, desse todo. Uhum. E é justamente o que você, uma das coisas que você faz na. é ternório, né? Ternário. Ternário, que é a sua produtora ali. Sim. Em que momento essa experiência deve ter vindo pós? criação da produtora, sim, ou, mas em que sim, momento você falou, pô, além de cantar, eu vou empreender ali, porque é um... Né? Hoje vocês têm, lo, vocês têm espaço físico com temos, estúdio tudo mais, é um investimento e tudo mais, mas em que momento você falou, porra, essa qualificação que eu tenho também é negócio? Cara, assim, é, em 2014 eu comecei a fazer a direção musical de um evento lá no Rio chamado Espanta Neném, que é um... é, é maravilhoso. É, é porque ele, acho que ele foi fundado por médicos, aí rolava um lance de, enfim... Tinha esse apelo no início, assim, era um bloco que virou um festival. Hoje em dia é o é Rio Paramara, é, tipo, um dos maiores festivais de verão do Rio, assim. Virando. Ou do Brasil, sei lá. É imenso. Imenso, tipo, imenso. Se depois procura Espanta neném, procura o line-up assim, do festival do ano que vem. Tem todo mundo que você imaginar. você não faz isso? Tô falando Não, aqui eu... no chat da UOL. Pera. Eu falei para ele <laughs> mesmo, cara. É, o exato. cara tá no bate-papo. É, da cara UOL. cara deve estar tá fazendo outra coisa. Tá fazendo, finalizando o TCC. Tá é exato. isso. Não, baixando, tendo... comprando o pack do pezinho. Exato, exato. Você compra uns packs Eu pack odeio o. Do... Pe pé não dá não gente. Que Por é isso amor mano. Deus. Pé no Pé jeito cara. Mano eu ia falar sobre a empresa, a empresa foi fundada, <laughs> o primeiro capital da empresa foi com um OnlyFans <laughs> só de pé mano. É. Não. Galera, sucesso é... para vocês, tem quem goste, até tem amigos, mas eu, Stefano Prince. Para qual câmera eu tô? Essa daqui? Isso. Galera o, o Pix <laughs> tá aqui e o link é... ou se você quiser é direto no nosso site que a gente está expandindo www.pequedopezinho .com.br Esse é um bagulho que, mano, eu fico pensando. Que loucura, né, velho? Uma galera ganha muita grana com esse bagulho, cara. Mano, essa, essa jaqueta aqui é só com o dedão. É só mindinho, exatamente. <laughs> só mendinho, velho. Só com o dedão. Caralho, velho. Que loucura. Um dia eu vou fazer essa brisa aí. Espanta neném. Espanta neném. Aí lá no festival, beleza, a gente começou a produzir a galera e qual era o rolê? Tinha uma banda base que recebia artistas. Então lá, eu fui. Entendendo primeiro que o trabalho que a gente fazia, produção musical de, de show, tá? Só para separar, é diferente de produzir um fonograma. Você Não. produzir uma faixa, é uma ah, coisa, okay. é uma expertise, e você produzir um show de banda é, uma, é um outro expertise. Tá. Então, esse, essa produção aqui de banda, lá eu comecei a perceber que a gente começou a receber feedback assim, galera, no palco artista. Caraca, nunca toquei com uma banda que tocasse meu repertório assim. Parece que eu tô com a minha banda. Ou, pô, tirando a minha banda, é a primeira vez que eu toco em um repertório assim. Então eu vi que é, a gente estava entregando, sacou? Mas isso por total orgânico, né? Vocês não tinham pensado nada diferente do mercado pra... Não, não. A gente só era muito dedicado, muito é, focado assim e muito vaidoso, sacou? A gente gostava de entregar um trabalho foda. Eu acho que tem que ter vaidade. Você tem vaidade. Sim, sim. Você quer entregar um podcast foda e a gente tinha essa vaidade de entregar um trabalho foda. Eu tô misturando uva com batata. Ah, então... Tá me não, faz pegando. É, é, Mais é, co uma, uma... uma cota já que eu tô vendo isso. Isso daqui em cima é, é pimenta do reino. Eu sou alérgico a pimenta, pimenta do reino. Não sei, Big Louie, o que que vem em cima da batata aí? Se alguém puder entrar. É. Eu tô sentindo minha língua inchada vê Cotovelo é. ralado, tá? é, né? <laughs> tipo, mas tô... Não, mas entrei aqui agora, realmente é uma mistura bem, o mano... bem bacana. O mano ficou bebê, chegou. Tipo. Ficou em choque meu. Pra... É, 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 ligando pro. Oh. Do nada cai o vídeo, né, tá é. Tem uns nomes confirmados. Belo, Gilson, Jonga, Melim, Ferrugem, BK, Dilcinho, Vitão, Alcione, Vouzoar, Black Ivete. Alien, Ivete... Caralho, aleatóriaça. Bateco, que eu não conheço. Não, irmão, tem tipo assim, Mundo, Mundo Bita e Ivete. Sim. É imenso o festival, imenso. Ah, pra ver. E acontece que... aonde? Na Marina da Glória, no Rio. Não conheço o espaço, mas é gigante. O gigante. É... Mas aí, assim, na, naquela época não era desse tamanho, né? Mas já era relevante. Então, nessa de receber artista, a gente começou a perceber que o trabalho estava sendo bem feito com esse feedback. E teve uma parada que me doeu, de novo, um pouco de vaidade. Foi quando foram fazer um, um, um elogio fora de temporada. Acho que eu nunca falei isso publicamente, assim. Exclusivo. Foram fazer um elogio fora de temporada e eu me incomodei por não saberem a quem elogiar, sacou? Falaram assim, não, essa rapaziada do, do Espanta é, manda muito. E assim, eu tenho todo o carinho do mundo, tenho amor pelo Espanta, assim, agradeço, abriu muitas portas e tô lá ainda com todo o carinho do mundo, mas me doeu não conseguir capitalizar pra gente, Para mim, esse esforço nosso, sacou? Sim. E aí eu chamei os outros dois é, irmãos que faziam direção musical comigo, que era o Diego Carvalho, eu misturei os dois, Diego Soares. Que é batera, batera do Jorge Aragão hoje em dia, e o Bruno Carvalho, que é guitarrista, assim, gênio também, guitarrista do Sorriso Maroto, tipo, ah, não, não é toca muito. Depois procura é, guitarrista é, Sorriso é. Maroto e bota o maluco tocando, te tipo, parece é, show do é Steve Vai... sacou? Não, o, o Sorriso não, Maroto. Não, ele é foda, ele é foda. E aí, eu falei, cara, a gente precisa montar uma produtora é, pra gente poder se organizar. Aí a gente foi lá pra minha casa e tava Ternário. Aí... Só que não era Ternário Music que é hoje, era Ternário. Produções a gente cuidava de produção musical, ali de show e tudo mais. Nessa, a gente conseguiu. É, eu comecei a pilhar da gente melhorar a vida da galera que tava com a gente, com os músicos. Porque nessa de, de falar, pô, mano, quebra esse galho pra mim, vamos fazer esse show pelo cachetal. Não é o caso do espanto tá falando fora. Sim, é pô, faz show pro cachetal. Eu comecei a me questionar, tipo, cara, o que eu tô dando de volta para esse cara, além da, da, de chamar ele pro trabalho, sacou? Por que, que ele vai preferir trabalhar comigo, além da amizade, sei lá? É, Tem outras pra porque... Então, assim, pô, será que se eu entregar o arranjo super bem escrito, tarará, é um ponto positivo? É. Pô, será que se eu tiver um capital de giro que eu consigo antecipar o cachê desse cara, Para ele não ter que emitir nota e esperar 30 dias para receber, será que vai salvar o cara? Pô, sim. Então a gente começou a mudar a cabeça nesse lugar. Tipo, falei: Caraca, se a gente se organizar, a gente consegue trazer a galera para perto e viabilizar as coisas para todo mundo. Beleza. E aí, o Fernando, que hoje é, é meu sócio na Ternário Music também, os outros dois sócios seguem, mas assim, o Fernando cuida mais da parte do, de administração do dia a dia comigo. É, o Fernando a gente é basicamente casado, assim, a gente tem. Diretão. Assim, é tipo, tudo, assim. É junto e a, a tomada de decisão e. É, ele também é cantor tem a, ele, ele é de um bloco lá no Rio Chamado Carrossel de Emoções Ele fundou esse bloco É muito bom é, é, Eles já vieram para São Paulo é, já foram. Exato São muito bom. Super Nossa. relevante o Carrossel, carrossel, carrossel coisa, é, Sim bom. E o Fernando é da formação original Ele se afastou agora, né? Por conta da Ternário Agora hum. ele é um gestor ah, Mas uma... ele. Não, mas ele. Não se mistura mais. Não, assim. mas ainda faz show, pô. A gente se amarra é, ainda, não. ele vai, faz amarradão. Eu boto uma pilha sempre, assim, sacou? Já vou. Mano, sempre. Tipo, essa madrugada, se abriu o grupo da empresa, tem algum papo. É, tem, um, tem uma pesquisa, assim, da origem do nome Carrossel. Uma da manhã eu gastando com a Isa, que é da comunicação, assim, a gente gastando carrossel. Mas porque eu sempre boto essa pilha, mas o carrossel tem que ser respeitado, assim, sim, tá muito sim. tempo. É, levantando esse lance de bloco de funk com samba e tal, e, e forte, né? Sim. É uma banda, assim, que tá forte até hoje. É... De lá, a gente fez a Tornário Music, eu chamei o Fernando, eu encontrei com ele, cara. Tem uma música do carrossel com o Thiago Brava, que se chama é, Super Like, que é uma música que fala sobre o Tinder. Eu sempre sou pra ele que o Tinder uniu a gente. Bom, pô, faz total e sentido. aí, o, o, o Bruno falou, Bruno Diego falou, cara, o Fernando do carrossel tá querendo produzir uma música chamada Obrigado Tinder. E tal, ele desfamou, vê se a gente produz, pelo menos faz a base. Beleza, aí rolou, rolou a produção, aí rolou uma parada que a gente se aproximou nessa, nesse lance. Eu falei, mano, ele é um cara muito desenrolado, assim, né? Muito, sempre, assim, hoje ele é, tá voando, mas assim, na época ele já era muito desenrolado. E aí eu falei, cara, eu queria mudar o modelo de negócio da Ternário por conta da minha vivência tendo pai, irmão, empresário. Eu falei, cara, eu queria expandir o negócio. Sem saber exatamente o que, que era... Onde? Mas eu queria trabalhar com gestão de carreira. Vamos gerir um artista? Vamos ver qual é, vamos mudar ele. Tá, mas aí vamos fundar outra empresa, o um Ternário Music. Fundamos a Ternário Music. Bom, aí eu dava aula no Vila Lobos, tinha um aluno meu, Israel Paulo, que... Você dava aula do quê? No Vila Lobos. Dava aula de, de instrumento de corda e de teoria, assim, né? De harmonia e tal. Ah. E aí eu tava na cantina e passei pelo Israel, ele cantando... Nath Roots até, de novo Nath Roots aí. Ele cantando Nath Roots, aí eu falei com uma galerinha assim, eu falei, cara, você pode cantar só você? Aí ele cantou. Mandou a galera calar-se. Rapaziada, vocês, já... vocês que é... não têm talento, vocês não, podem não, só a assistir. Faz. Vocês fazem questão de tomar nota alta, então... <laughs> é, aí ele cantou, aí eu lembro que eu botei assim, falei, pô, mano, você faz muito melisma e tal. Tem como fazer mais é, clean, assim, a interpretação? Aí ele cantou e tal. Aí eu falei, Fernando, cara, tem um aluno meu, mano, que eu acho que pode ser esse primeiro artista. Sacou? E aí, sentamos com ele. Cara, esse nome aí, mano, é Israel Paulo. Vamos chamar de Ija. Hum. Pra ver qual é. E aí, o Fernando falou... Cara, vai ter The Voice aí. Vamos ver se a gente bota o Ija. Pô, e aí... Foi, e é isso, a gente vai lançar um álbum agora, Pô, fudido, fudido. daqui a pouco, tem é, Rock in Rio em setembro, ele tá contrato com a Universal. Blá, blá. Ele é pica, velho. Ele foi para final, né? Foi para final, Pô. sim. E assim, é um moleque mega talentoso, coração gigante, é, amo de paixão, e, e isso é um lugar também que eu faço questão de falar da Ternário, e vou, vou falar aos poucos. Cara, pra pra não não pare... ele me, vamos falar, vou até melhorar minha voz aqui pra ver se ele me descobre, cara. O ele é muito pica, velho. Não, ele é foda. E aí, nessa do Ija, a gente foi abrindo caminhos com ele. Sacou? Tipo, lembra o primeiro clipe, ficou até tarde? A gente gravou, a gente tinha só uma sala, que era tipo menor do que esse espaço aqui. Fernando trabalhava de um lado, eu trabalhava do outro. A gente botou um drywall no meio. Sem ar-condicionado, eu lembro, cara, de, de, tem foto minha produzindo base assim, derretendo, mano, no Rio de Janeiro, verão, sem ar, tipo, tudo branco, assim, a, a sala, né, não tinha nada, é... e aí a gente produziu esse som, Fico Até Tarde, do Ija, vamos lançar, aí distribuiu esse som e o clipe, aí a gente invadiu uma sala que tinha do lado, sacou? Do, do espaço de vocês. Do espaço, que hoje em dia essa sala é nossa, mas ah, na época cara. a gente invadiu, tava tudo branco, a gente falou: pô, beleza, vamos filmar aqui. Aí chamou um irmão também meu de vídeo, que é o Will, da pé direito, que até hoje trabalha comigo. A gente vai gravar clipe quarta, tipo, meu irmão. A história é muito louca, cara. No final, só um spoiler. Todo mundo acaba se mudando pra perto da Ternário. Tá todo mundo morando ali em volta. Tipo, eu moro na rua da Ternário e tem todo um, um multiverso da... Pô, pra você e... Caralho, que... mas assim, as a coisas vão acontecendo. Caralho, uhum, muito acreditou foda. Acreditou e, e foi. Acreditou e foi, velho. É, isso aí. E aí o Will... Semana que vem eu mudo pro prédio aqui da frente. <risos> <risos> Fábio vai ter que engolir a gente. Todo é. aqui. O Will botou duas luzes assim. Aí o Fernando falou, cara, bota esse cordão aqui e tal. E aí esse clipe... Abriu porta, assim, até hoje a música toca pra caraca. Tá em playlist até hoje, que é difícil, né? Geralmente a música entra em playlist, Sim. editorial sai. Tá até hoje, assim, em playlist. Teve playlist que ela entrou depois. Enfim, a carreira do IJA tá aí, né? Sendo construída, sendo desenhada. mulher moleque é um fenômeno. Mas aí do IJA a gente começou a entender que modelo de negócio é esse que a gente fazia e detalhe, na pandemia, mano. Então, tipo, a gente não tinha dinheiro de venda de show, sacou? Hum. Então a gente passou dois anos, tipo, tirando dinheiro do bolso. Pra, pra ser bem sincero, mano, tem três anos que eu não viajo, sabe? Desde que eu fundei a ternária, eu não viajo. Tirando Entendi. viagem a trabalho, tipo, Sim, não isso. consegui separar um dinheiro para curtir. Sim, claro. É, Todo falou. dinheiro que. E, e porque a gente sofre de uma parada, agora acho que a gente tá chegando aonde a gente queria. A gente nem imaginava que a gente sonhava nisso, mas a gente tá chegando nesse lugar. Mas é, a gente nunca viu o teto, sacou? Então, a gente conquistava uma parada. Entrava um dinheiro, a gente falava... Pô, vamos investir nisso, nisso, nisso... Que na próxima a gente vai vir... Chegava a meta, dobrava a meta. Pique Dilma, exatamente. <laughs> Pique Dilma. E aí, nessa, a gente foi né, construindo, construindo... É, entendendo qual era o nosso trabalho. Né, como que era esse lance de gerir artistas, gerir pessoas. E, em vários momentos durante esse percurso, a gente... Refez a rota a nível institucional. É, do tipo... Uma hora que a gente falou, galera, aí... não dá para o artista ter contato com o Marcel, ter uma experiência, ter o um contato com o Fernando e ter outra experiência. Vamos tentar é, padronizar o nosso dia a dia, padronizar assim... os processos. Sim. Vamos entrar nessa pira? Aí a gente começou nessa maluquice de criar processos, assim, tentar, né? E, e passar a lidar com o diferente a partir desses processos. E não chegar alguém, oi. Ah, sim. E aí? Quer cantar o quê? Canta é, para onde? Sim. Então, assim, a gente começou a organizar assim a ternário. E de um ano para cá a coisa, né, com o mercado voltando um pouco, é, a coisa tem avançado muito, assim muito rápido. Tipo, três meses na Ternário parecem três anos, sabe? É muito rápido, muito, muito rápido. E, e é muito maluco, até hoje com o advento do podcast, poder falar disso em tempo real, sabe? Entendi. Não contar essa história é, lá atrás. Tipo, eu tô vivendo isso hoje. Irado. Tipo, se a Amanda fosse dar entrevista hoje... Ela já teria outras coisas para contar, sabe o que aconteceram aconteceu. hoje já. Então, acho que tá nesse momento, e ao mesmo tempo, é, eu sempre faço questão de falar isso também. Quando a gente fala de empreendedorismo, a gente tende a ter uma visão. É, eu vou usar o termo liberal ou neoliberal, e não quero politizar isso, mas estou falando só de ideal tá? das coisas. É, e eu acredito muito nessa gestão onde você consegue, além de fazer dinheiro, Claro, eu quero ganhar dinheiro, mas eu não acho que eu mereça ganhar rios de dinheiro a mais do que, sabe, só porque eu tive a ideia original. Então, assim, é, a Ternário a gente cria um ambiente ali e espero que a gente preserve, onde eu sinto que as pessoas se sentem vistas, sacou? Valorizadas, assim, tipo, e poder viver isso é muito foda porque isso vai diretamente numa vaidade de novo de conseguir replicar a criação que eu tive no ambiente que eu tô sabe isso para mim significa muito assim, tipo é mais importante do que qualquer coisa é poder estar tá com como eu falei da Amanda aqui antes da gente começar né cara sim, sim. poder dar esse relato para vocês é, de forma não midiática e não vou nem repetir para poder me manter coerente nesse sentido poder fazer isso é Poder sentir que eu consigo pegar o meu sonho e potencializar o sonho de quem tá comigo, sacou? Eu, cara, eu pergunto toda semana pra galera: a Ternária tá sendo positiva no teu sonho também? E novamente, não é um papo de coach, não, tá, galera? Sim, eu sim. pergunto na moral mesmo, tipo. Proposto, propósito. Tipo, propósito. tipo tá, tá, tá somando? Porque o meu sonho, se você deixar, você fica super ganancioso aqui e, e bitolado. E eu, eu me permito falar, cara, e aí? O que, que a gente pode ajudar, tipo? A Isa que eu falei que, por exemplo, ela é super talentosa assim, cantora, né? E trabalha com comunicação com a gente. Então eu tô sempre provocando, tipo, cara, e aí? vamos vamos Entendi. lançar alguma parada sua, tipo, vamos lá, eu sei que tu gosta. Vamos vamos, tipo, o Fabrício também que é um dos, dos sócios lá com a gente, que não é artista, acho que é o único que não é artista, mas enfim, tem os sonhos dele, tem as ambições dele, eu tô o tempo inteiro, tipo, mano, você tá feliz, você tá se sentindo, tipo, é, criar esse ambiente seguro, mano, de trabalho, é muito foda, sacou? Tipo, eu sinto que ninguém tem medo de ser demitido ou de tomar uma escovada, sacou? Ao mesmo tempo, eu sinto que todo mundo trabalha pela admiração, sabe? Não é pelo medo, assim, tipo. Total, As sentido. pessoas não. Eu sinto que elas odeiam sentir que vacilaram comigo de alguma maneira e nem é, essa, ou nem é esse rolê, mas eu digo assim, eu sinto que o comprometimento é pautado nisso, sacou? Sim. Tipo, não, vou fazer porque o cara tá ali, tipo tá todo mundo junto, tem que enrolar cabo, bora enrolar cabo, tem que carregar coisa. Então, é manter isso num ambiente de alto nível, lidando com multinacional, lidando com e sentindo que a galera que é de fora da ternário, das gravadoras e escritórios parceiros ali, também compram esse barulho, sacou? enxergam essa parada e se permitem também viver ali. Acho que a gente não se leva tão a sério, tá ligado? Sim, sim. É muito foda. Então, essa é a minha pira, esse é meu tesão maior. Acho, acho que acho é a única hora que eu falei sério, seríssimo, né? Não porra, nem não, assim, mas tipo, caralho, mas pô, Não, e foi do caralho. E foi do caralho, né? Tipo assim, Queria marcar uma moça com você e uns CEOs que eu conheço aí, você <laughs> falar um pouquinho sobre isso aí, porque é muito difícil encontrar. Não, e o que ele é falou, que é falou que é faz todo pensando. sentido, tipo, fazer as pessoas, meu, trabalharem por amor, tá ligado? Comprometida. Porque assim, é uma coisa que a, a gente aprende, né? Existem as pessoas que elas estão envolvidas e as que estão comprometidas. Sim. E sim. é difícil você conseguir fazer as pessoas se comprometerem, né? Ou elas se comprometem por medo, ou elas se comprometem por amor, tá sim. ligado? Se é o que você falou, tipo, porra, você tá vendo que o cabo tá ali. E a pessoa, lá se compromete. Porque senão ela pega esse assim, porra do meu horário, vazei e foda-se, tá ligado? Sim. sim. E, e, e isso é muito louco. E posso só falar claro, claro. da, claro. da, da época dos cortes, só pra não deixar isso passar, galera. Com amor e bem remunerado, tá? é para remunerar bem todo mundo, não é só amor, é para bem remunerar. Só para não sair o corte errado, sacou? Não, total. Eu, eu, eu corto essa minha parte, <laughs> Eu corto a parte Juntas, que, né? É que eu é, interrompi. Só... Não, não, não. não é só brincando, só a tô brincando, tô. gente tá falando de trabalhar por amor, porque Porra. você não entra naquele papo. Trabalha enquanto eles dormem. Não, vai dormir, vai pra praia também, vai ser feliz. Sabe? É, tipo, vestir a camisa, que na verdade é mandar você fazer o que uhum. não foi contratado pra fazer. Tá exato, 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 exato. <laughs> é, vista a camisa. Na verdade, uhum. você tá se fudendo, tá ligado? Vestir a camisa, tipo, o cara te paga até X, manda você fazer Y e fala, pô, você tem que vestir a camisa, caralho. Você tem que me pagar. Por amor não compra carne, né? Exatamente. Mas eu cuido da minha vida, não vou ficar falando mais nada. E cala a boca, cara. Cara, muito discurso. <laughs> Vamos falar. E cala lá, a boca, véio. tá ligado? Deixa <laughs> não, isso. <laughs> não, aí a próxima intervenção já é um outro cara, tá ligado? É, tá ligado. Por isso aí, não. É eu sou o João. É, me <laughs> <meu top. risos> O cara, tipo, fala... O cara ali no, no, no chat, ele só, tipo, caindo a lagrima aqui. Assim. Foda-se, link... Zeca, vou embora, Tô cara. Tô no LinkedIn da Ternário mesmo. <laughs> Exatamente, com a camisa da Ternário, assim, né? Foda-se. Mudei. Caralho, que loucura. Mas o que eu ia te perguntar é o seguinte, pô. E isso, né, pô, é todo um ambiente, né? Que, uhum. pô, vocês criam lá e isso é incrível. Só que, ao mesmo tempo, você precisa, que nem no caso do Isca, que você encontrou o talento, uhum. né? E trouxe ele... É, qual é o processo que vocês fazem hoje? Os artistas começam a buscar vocês ou vocês ainda buscam os talentos? E nessa busca do talento, se vocês analisam se o, se o como eu posso dizer, é, o comportamento da pessoa condiz com o cenário de vocês, né? Cara, eu vou dizer mais. Hoje eu busco mais o perfil do que o talento. Hum, total. É, porque ter talento musical, artístico, vou dar o exemplo da Amanda porque ela te, tem um registro dela aqui. Uhum. É. Amanda é extremamente talentosa artisticamente. Ela é um fenômeno. Sim. Né? Um dos relatos que eu fiz aqui antes foi: às vezes eu tô gravando com a Amanda, porque sempre quem vai gravar voz lá na ternária, eu faço questão de eu gravar, assim. É... Às vezes eu não sei se eu tô dando play ou se eu tô dando hack, porque ela é tão é, perfe... perfeita, assim, executando, que eu tenho que olhar para ver se a boca dela tá mexendo, sacou? Às vezes no cansaço eu não sei se eu. O que, Caralho, é que tá... tá rolando aqui. Exatamente, porque ela é muito precisa. Agora, isso poderia não ser o suficiente. Entende? Sim, sim. Então, assim, todo o resto do perfil da Amanda que faz com que role um match incrível entre ela e a Ternário. Assim. Eu falo isso pra ela semanalmente. Sou muito feliz por é, estar com ela nessa trajetória por mil questões. Não é só porque ela é uma baita artista. É porque ela é uma baita pessoa. Então... Hoje em dia, eu busco muito mais esse perfil. Eu, quando eu falo alternário, né? a gente busca muito mais esse perfil antes de qualquer coisa. E isso que você falou faz muito sentido, porque eu, eu, normalmente eu faço analogia das coisas, né, quando se fala em grupo, em equipe, com, com esporte. Que eu acho que é a melhor referência que se tem disso. Isso faz muito sentido você pensando em esporte, tipo quando você vê, sei lá... É, tal time quer contratar o Neymar. Eu falei, irmão, ele é pica, ele é muito foda. Só que se ele vier pra cá, uhum. ele vai foder o time, tá ligado? Só ele vai ser bom. Porque, tipo assim, o cara vai destoar totalmente do, do, da parada, tá ligado? E isso, eu jogava futsal, né? Futebol de salão, e eu conheci algumas pessoas que jogaram com o Falcão. Falcão, uhum. não sei se você dá por dentro, mas tipo assim, o cara é o pica. Tá é, pô. E aí eu vi vários caras falando: Porra, ele é sensacional, mas é horrível jogar com ele. Tipo, porque tem que funcionar. Ele tem que estar tá fazendo sentido na máquina ali. E sim. é muito isso. Tipo, não adianta o cara, porra, é um puta talento. Mas o cara chega lá na ternária, o cara é um escroto. O cara, não, porra, não compactou com nenhum dos valores de vocês. Tá? Então, sim, o sim, talento sim. realmente não, não é tudo. É porque a, a barganha que a gente tem ali internamente. Por exemplo, ontem eu e a Amanda é, a gente escreveu uma música pro disco do Ija. Que Antes grande. de vir para cá, a gente parou no, no beco do Batman uhum. e fizemos essa música pro álbum do Ija. Então, assim, esse tipo de troca é muito foda. Sacou? Sim. Eu tinha acabado de sair de uma entrevista com ela. Tipo, eu tava ali de manager dela. Beleza. Que é o termo que eu, eu prefiro falar manager do que empresário, porque eu me considero empresário da ternário, assim. Eu sou dono da ternário. Dos artistas, eu tô, posso estar na função Sim. de manager ou na função de produtor musical, porque... Sei lá, pra mim, tá, galera? É... Empresário de artista, às vezes soa meio como dono de artista Sim, e para mim bate num lugar que é, às vezes confunde a, a relação. Assim, eu prefiro me colocar como manager, gestor. É, ele gere minha carreira, eu prefiro isso do que o termo empresário. Eu acho meio caduco. Sim. A opinião. Não, faz sentido. Eu acho um pouco. É, isso de artista, assim, diretamente. Né? É... E aí eu. Que eu falei me perdi, me fudei. Né? Não, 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 velho. Eu, é. eu, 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 eu prometi. Um. Uh, oh. Caralho. Ô, oh, peraí, deixa eu ver o um negócio. Não. Água de Água Mundi. Eu preciso ver o que, que tem nessa água aqui, velho. Porra, não tem um que passe leso. Não tem um... Caralho, que loucura, velho. Que bosta, eu achei que não fosse... Assim. <laughs> eu não sei. Não, mas era isso. A gente tava falando do... do, do da questão da... Da parceria de vocês, que vocês estavam lá né, na entrevista que fizeram a música pro Isca <coughs> ontem. Isso, saímos da entrevista, depois, acabei de sair de lá. Amandinha, bora compor a parada dela? Bora. Aí, a partir dali, deixa de ter. Não é que que, que haja um, um, uma encenação assim, hierárquica, mas naquele momento eram dois compositores sentados numa mesa. Sacou? Que velho. E aí, beleza? Depois a gente veio para cá, tipo, beleza, vamos lá, podcast, beleza, eu cheguei, tipo. Sim, sim. Sacou? Vira chave. OK. Será que ela precisa de alguma coisa? Vai ter água? Vai ter, aquela. E beleza, sacou? Tá tudo certo assim. Isso só é possível tendo afeto, sacou? Não tem como ter essa relação porque se não tem, a pessoa vai falar: "Pô, como assim? O cara não é meu empresário? O que que esse maluco tá, tipo? Caralho." Sacou? Sim. Então, esse tipo de construção que a gente é, tem lá, por exemplo, amanhã a gente chega lá, uma hora tem uma gravação com a Amanda, de umas às três, três horas chega o Ija. E o Theo, que está produzindo essa faixa que eu compus com a Amanda, com a Amanda e eu estou produzindo isso junto com ele. E a gente vai lá, a gente já vai fazer o tipo, ajuste da composição junto com o artista que vai interpretar ela junto, junto com o produtor. E todo mundo se admira muito, se curte muito. Então, assim, não é uma briga de não é um cabo de guerra. É tipo, a Amanda tem algo a falar sobre isso? Para todo mundo. E aí? Theo tem algo a falar sobre isso? Então, assim, é muito fluido, sacou? É um ambiente muito maneiro. Não, né? e, é, e é bem aquilo, é o comprometimento da parada. Eu não vou lembrar o exemplo que a gente já ouviu várias vezes em alguns cursos que a gente fez, trabalhando junto. Mas era assim: é. é cara, você pega um projeto. No caso, aí eu tô falando de ternário, então. É, Pô, a pessoa que ela tá envolvida é o cara que vai dar 6 horas da tarde e o cara vai falar, mano, vazei, tá ligado? Porra, então você pega o cantor que ele só tá envolvido, tipo, ah, mano, você vira pra ela e fala assim, pô, vamos fazer pro, pro Isla? Porra, não, pô, se eu vou gastar meu tempo, vou fazer pra mim. Eu vou ganhar nada? Não vou ganhar nada, nada tá, ligado? tá ligado? Tipo assim, Ai, porra, tá ligado? Ou, tá, ou talvez até vá, não sei como funciona, sim. mas tipo assim, pô, vou gastar meu tempo minha disposição para mim. Cara, ela, se a pessoa tá comprometida com o um projeto, isso é muito louco, tá ligado? E conseguir isso, pô, te sim. dou até os parabéns, porque assim, é, é realmente, hoje em dia, principalmente, sim. né? Você precisa ser muito bom na questão de gestão de pessoas, tá ligado? Para extrair o melhor das pessoas aí, deve ser muito foda. E, e isso é engraçado, eu falo, em algum momento a gente sonhou em ser gigante, assim, tipo, ter vários funcionários e logo depois a gente entendeu que a gente perderia o DNA. Talvez tivesse muita gente, então a gente está chegando nesse teto hoje, né? Tipo, caramba, então acho que a Ternário, de maneira geral, vai ser um núcleo de 10 pessoas, que aí a gente consegue manter o DNA. Eu consigo garantir que lá na ponta você vai ser tratado com o DNA da Ternário, sacou? Ah, na verdade, eu acho que. Não, mas eu acho que fazendo um trabalho de qualidade, assim, igual vocês. É, aparentemente estão fazendo, vai chegar uma hora que vocês vão conseguir mudar a chave de vocês ali para replicar isso para outras pessoas que possam rep... porque assim, vai chegar uma hora que, cara, vai ficar muito foda, mais foda do que já é, e vai querer crescer, tá ligado? Então, e isso a gente já faz, cara, e, e é uma parada também, o mercado às vezes tem práticas muito escrotas que são retroalimentadas e ninguém gosta, <laughs> sacou? Ninguém que está tomando uma e continue, vamos, e a barra continue. tá gostando, tá ligado? Mas fica uma engrenagem Exato. Que gosta. Então, assim, a gente hoje já está vivendo isso de é, entrar em times, propor uma dinâmica, sacou? Na moral, tipo, se deu uma merda, ao invés de eu chegar no grupo e falar: Irmão, você esqueceu, né? A gente acabou de perder 100 mil reais sua causa. Eu chamo no privado e falo, pô, mano, tudo bem, cara, será que rolou? Não, não, beleza, vamos resolver e tal. É muito, é, esse tipo de prática é muito difícil você ter alguém que não curta isso, sacou? E eu ainda não me senti tomando nenhum tipo de rasteira para falar assim: é, tem muita gente ruim nesse mundo. Até hoje, claro, algumas pessoas se afastam, passam, voltam, mas é, essa rede de, de, de amizade, assim de apoio. Eu sou muito amigo do Diego Garcia, que trabalha aqui na Mind. Ele é meu sócio no meu trabalho autoral. A Mind A, a Mind, Mind Eight, né? Que é, é, é ele trabalha aqui, ele cuida da parte de gestão de, de carreira, assim, agenciamento e a gente trabalhou junto um tempo aí depois virou sócio no meu trabalho ele trabalhou na ternário hoje em dia ele está super bem na mind é, cara a gente tem uma troca assim que dá para ver que ficou o dna sabe não é que o diego trabalha que nem eu eu trabalho igual o diego mas as boas práticas ficaram tá ligado sim então assim dá para você ter impacto positivo em grandes estruturas mas o que eu digo é, internamente, assim, eu não me vejo com 100 funcionários. Sabe? Entendi. É, eu prefiro ter um núcleo de confiança ali que a gente consiga colocar a mão aonde der do que, sei lá, ter essa virada de chave a nível de. É, não, eu falo isso porque assim, eu, eu vejo muita coisa sobre empreendedorismo e eu já vi várias pessoas questionando. Ontem mesmo eu tava vendo, era uma moça falando sobre loja de doce, tá ligado? Ela tem uma loja de doce, e aí ela perguntando, Pô, porra. E as coisas estão crescendo. É, e era uma, era uma Desculpa, outra. Aí, é. Não, mas era, era ela falando sobre, justamente sobre isso. Ela falou. Pô, eu quero expandir o negócio, tá ligado? Quero expandir o rolê. É... Já, e já mandou pra dentro. Só que eu tô com medo de, tipo assim, porra, abrir uma outra loja lá e a pessoa não, não, não fazer a minha receita certa. E não atender o cliente do jeito que eu gostaria, tá ligado? E aí a pessoa fala, A pessoa que tava dando a consultoria ali no Instagram falou, cara, é. É uma decisão difícil. Mas vai chegar uma hora que você vai querer um novo desafio, sacou? Sim, então você vai falar assim: sim. porra, vai chegar uma hora que vocês vão estar tão bem ali, rodando tão perfeitamente. Falou, cara, vai ser foda a gente conseguir replicar, mas vai ser um novo desafio. Eu, eu acredito assim: pode, eu estou cravando aqui, ó, daqui a alguns anos. Vai ter que fazer alguma coisa ali. Vocês vão falar, porra, a gente tá tão foda que a gente vai ter que... Porque assim, é, é a tendência dos bons negócios, tá ligado? É tipo... Expandir, tipo expandir, É sei, tipo... Passar a mensagem. Que como que é o nome do filme do McDonald's, caralho? É... fome de poder, fome de poder, tipo o cara fazia o um bagulho dele com tanta qualidade ali que ele não queria, mas chegou uma hora foi o cara é muito foda esse lanche aqui, brother, vamos e aí o outro maluco foi pra frente, tô, tô Sim. jogando pro universo e para ver no futuro e eu tenho que me colocar no meu lugar e parar de cuidar do negócio dos não, outros. não, tá certo, é porque cara, cara é, é porque tem tem um detalhe na nossa parada que como a gente lida com criação também acaba que tipo Todo mês a gente... já, Independente do tamanho, sabe? A sensação de fazer algo novo não está necessariamente ligado à expansão, né? Então, um novo disco já é algo muito novo, sim, sacou? Sim. Tipo, um novo projeto já é algo muito novo. Então, não sei como isso vai bater. Pode ser. Sim, Vamos Marta. marcar um papo daqui a três anos? Claro. Combinado. Boa. Futura desse... Posso, Até posso lá... fazer um merchan? Claro, porra. Fique Queria dizer vontade. que eu cheguei aqui... É... Enjoado. Você falou? Falou, falou mesmo. Náuseas. Falou. Náuseas... Fui curado por. Batatinha do Big Louie. Batatinha e do Big Louie. Louie. E. Ontem, não vou, não vou fazer o falso dizer que eu já comi hoje. Não comi. Ontem, na volta da Amanda. Sim. A gente detonou isso daqui no no Uber e devo admitir que esse rosinha me pega muito. Muito bom, né? Bom, manda bala. Muito, muito. Tô com medo de comer aqui e ficar or Não, na entrevista. Ixi, mano, aqui é tudo nosso. A vontade. Maluquice. Porra, maluquice. que maluquice. foda. -se. aqui é dedo no cu e Misturar nessa maionese aí, loucura. Porra, que, ah, on Ixi. Ontem, é, ontem estou falando ontem, tá, gente? Ontem no nosso multiverso é, aqui no, ontem, no, uhum. no... No ontem, que nesse momento você já deve ter visto. No, o Marcel tava com a gente aqui no bate-papo com a Amanda e chegou aqui mandando um assado. Paisaço, porra, e açaí é um bagulho que me pega muito. E aí, quando eu falei, cara, larga esse açaí aí pra você ver se eu não devoro. Ele. Pô, meteu hum, a batata. ele moscando. É, se ele vacilar açaí. pra dar uma orienta meteu a batatinha no açaí e, porra, você é louco. brilhou. Açaí é, é muito vida tá não, ligado? Não, loucura, loucura. Açaí e a. Como é o nome? Eu estava tomando da Oca Berry, né? Uhum. Porra, coloca coisa pra caralho. bagulho bem foda. Sim, foi obscena aquele ele açaí muito. Cara, bate-papo bate é só... bem foda, irado. Isso daqui tá me pegando muito. Não, é, é fera. Bicho fera. de pé, bicho de, de pé, pé. É um bagulho caramba caramba. É bicho de pé o nome disso daqui? Aqui chama bicho de aqui, pé. É, não sei no Rio que como é que isso, chama. No Rio como chama? Dedo no cu e gritaria. Que isso? Pô, imagina é. chegar no mercado, ver um... Dedo, dedo no, no cu e no cu gritaria. gritaria. Porra. Mas que é, é, tem disso, né? Não tipo, vezes falar a parada, porra. Eu amo esse cara, <laughs> velho. Não, ele fica aqui, às vezes eu perco... É, qualquer dia a gente tem que botar uma câmera só no Fábio ali, ó. Porque, porra, ele é o cara que mais, mais racha. Eu, eu ele que... É muito Nossa. maneiro, velho. Pô, que loucura. É, caralho, a gente, porra, bate papo bem foda aulas. Vai ter cortes e f... cortes e, porra, várias aulas. Porra, eu não, sei, eu não sei nem se você quer cantar, bro. Quer cantar? Vamos cantar um songzinho aí? Come como teu bagulho. É, eu, fica tranquilo. Fica, fica, fica botar ele pra trabalhar, assim. Você um uns bagulho bons pra gente hoje? Antes, é, antes de cantar, a gente tem um, um quadro aqui que a gente começou, que são perguntas rápidas. Hum. Coisa tranquila ali, ó. Posso alongar? Oi? Pode alongar? Pode, pode. Alonga o que a gente, dependendo da resposta, a gente pede uma justificativa, Isso, né? Isso é. Uhum. Coisas uhum. bem tranquilas, não precisa pensar muito, não. Beleza. Então, vamos lá. Azul. <laughs> Essa Boa. é a próxima. Qual foi a coisa mais estranha que você já viu na casa de uma pessoa? Um Espelho. Oxe. Oxe, mas explique, Azul. justifique a sua resposta. É, eu tava virado. Pelo amor porque Ah, pra não pegar o vampiro. Não, eu tava virado. Aí eu me vi no espelho. Eu tava estranhíssimo. Oh, caralho, ah, entendi, entendi. Você tava muito doido, zoado e. Ah. Porra. <laughs> eu boom. fiquei. Psss. Falei, caralho. Não, Gente. tô zoando. Um consolo de, de gravata borboleta. Como? Ué ele tinha Um, não, ele tava um urbano, consolo com uma gravata tava, borboleta. Ah, tá. Tava amarrado tudo. <laughs> Como assim? Eu botei... É, às vezes um porco. Não, não, não. É não, não. que, tipo, é a borboleta. Não, não. Do não. Do um consolo de gravata, com gravata borboleta. Tem um beleza. Por sinal, eu tô com um empreendimento novo de vestimenta <laughs> pra cara, acessórios adora, sexuais. Ele adora aproveitar, uma brecha pra... Aproveitar <laughs> que rolou esse, essa brecha aí, vocês estão insistindo... Procura aí, é, é no mesmo site, <laughs> www.pecdopezinho.com.br barra acessórios caralho. de cintaralho. Me quebrou, velho. Vestimenta Sim. de cintaralho. De cintaralho ainda. Me pegou lá. <laughs> Ai, caralho. Ai. Qual que é o cheiro mais estranho que você já sentiu? De um consolo com gravata borboleta. <laughs> Eu, ia Eu ia falar isso. Eu falei, não, ele vai Cara, pegar. Ainda bem que não foi o gosto que você perguntou. Aí ia me quebrar <risos> muito. <risos> Ai, caralho. E que cheiro que tem isso? Minha mochila. É o Esse aqui também. Tá Cheira velho? aí, Meu nariz, assim, ó. Ai, que loucura, velho. É Fábio é o nome dele? É, o Fábio. Fábio é o nosso... Op... Tá Vem um... cá, Fábio. Vem cá, Fábio. Vem. Oi, Fábio. Fábio. Oi, por mim, velho? Não véio? fala mais nada se o Fábio não vier aqui. Oi? Aí, Fábio. Aí, ele... Vem aqui, Eu mano. Vem cá me dar um abraço, mano. Vem cá, me dar um abraço. Ele, mano. Tá, ele vai morrer, cara. Vem é. aqui, mano, por tá favor. Se acontecer alguma coisa com o Fábio, <laughs> eu não sei, dá pra ele, filho. já aprendi, eu tô, ah, você... tô olhando aqui. <laughs> Ai, caralho, que loucura. Vamos lá, é. Tá entendendo? Eu tô falando sobre afeto? Então, é sobre, ah, é é isso. sobre isso. É sobre é isso. O isso. É. É cara, que... cara não que... quer me dar um abraço, mano. Porra. Ah, subiu pra cabeça, né, cara? Foda. Não. Sucesso tem pega. Ele né? não aceita os outros nem. É. Filme da sua vida. Cara, eu sou um nerdola que gosto muito de filme da Marvel, mano. Porra. Muito. Legal. Mas muito, assim. Muito, muito obsceno. Vem pra estreia. E tô muito chateado. Os últimos eu achei uma bosta. Achei Doutor Estranho, não tiver essa loucura. Horrível. Não me pegou. Aquela estética ali do são achei ruim. Achei... Parece que gravaram uma parte do filme com orçamento alto. Depois tiveram que refazer e, e usaram a... Enfim, não curti. Mas para, um rolou isso? Fazer isso? Pode não. ser. Mas me, me, não me bateu. Não sei. Tiveram refilmagens. Eu tenho dúvidas. Mas, assim... É... A Marvel teve é... Cara, eu vou parecer zero culto assim. Mas o último filme do cinema que me impactou, desculpa, mas foi o último filme dos Vingadores, mano. Me prenda. Ah, é bom. isso, Capitão América levantando Mjolnir, chorei, gritei. Guerra, não, é, mas foi aquele, mas qual que foi o do Guerra Infinita. Guerra infinita. Que foi? Que geral... O Ultimato, Ultimato. Ultimato. É Ultimato. Que, que geral foi pro cinema. Que demorou pra caralho pra sair. E geral foi pro uh, cinema quando maluqui... foi fosse Copa do Mundo. Foi Sim, Mano, maluquice. Pode. Maluquice. Olha que Avenger! É, não, acabou, é, acabou, é. acabou. Não, é, pô. Eu tenho essa tatuagem no lábio que tu tô... é, luz de coisa. Mas um, um bagulho, eu já falei isso aqui em outras vezes. O, pô, eu, eu curto pra caramba os filmes da Marvel. Só que, cara. Eu queria pegar. Acho que tem no Disney Plus, né? Vocês falaram? Tem, ó, tem a ordem. Na sequência, né? Porra, porque assim, pra fazer sentido. Fa você assistiu um, aí você mosca, aí depois você assistiu outro e fala: caralho, mas. Esse... Sabe que tipo de pessoa eu sou? Toda vez que tem um, um pré-estreia de filme da Marvel, geralmente tá rolando uma série agora no Disney Plus. Eu sou o cara que saio do filme e vou pra casa assistir a série, mano. Que, não, que na verdade. Eu, eu preciso. Eu não, não tenho sou essa Disney pessoa. Plus, né? Eu preciso... Você uma... viu o Wandavision, né? Você não tem Disney Plus. Eu não tenho Disney Plus. Galera, é a hora. Na verdade, esse podcast é pra dizer que você. <risos> Ganhou! <risos> Ganhou o Disney Plus! <laughs> tá ligado? O cara tirou um cara Assinatura mano. de um ano. um ano pra você. Exato. Exato. É não, mas Deus. é tipo assim. Eu, eu, eu vou fazer, cara. Deixa, ó, vou, deixa o seu super chat. Por que você cara. não tava com a conta do Disney Plus da sua irmã? HBO. Plus, HBO Plus. HBO Plus, que eu tava assistindo da Uber. Tá ligado? Não, mas da Uber é da Paramount. É, é, Paramount Vamos que lá. eu. Da Uber. É, é mas tá, o que, ó, tem uma raiva disso. É. É. Porra. Multiverso do, do, dos Estrelas. É isso, né, né mano? Posso só comprar. Arroba DG Candy BR. Pelo amor de Deus, você é infeliz? Tua vida é uma merda? Não é mais, mano. Vai achar um que, conforto porra, no dos. Que isso, né? mano. Bem, esse é Fera, né? Caralho, mano. Esse brigadeirinho é, é que de, isso, Ele pa... é diferenciado. Ele, ele, ele pega num ponto ali que ó, às vezes você não tá esperando. Mano. Ele, ele vem num outro nível, velho. Né? Tá, mas aí você falou, Marvel, mas se fosse pra escolher um. O Ultimato. Ultimato, ultimato. beleza. Ultimato. E o Doutor Estranho, 1 um, também curto muito. Nossa, eu gosto. Muito, mas aí já escolhi muito. dois, né? Não, então Ultimato. Mas aí tudo bem, você tem. É isso. Um. É de boa, né? Se animal falasse, qual você acha que seria o mais educado? Nossa, é sério. Caramba, me pegou Brisei. muito. O que é Rapaz. Até eu quero responder. <laughs> eu também. Caralho, não, não é comigo. Nunca, eu vi pergunta, Nunca vi essa pergunta. Nunca ouvi essa pergunta, acho Ixi, que é um pinguim. Caralho, Nossa, eu caralho! Eu caralho. Ele tem uma gravatinha. Era isso, brother. Pinguim, pinguim. E o pinguim de gravata, porque sinal, me lembra muito uma vez que eu vi um consolo <laughs> com uma gravata borboleta <laughs> Não, eu ia falar pinguim também. Caralho, tá mas juro. Tá uma sintonia aqui, loucura. gente. Que loucura. Era pinguim. Linda. Eu falei, mano, ele tá de terno, brother. Que lindo, é. Ele está de terno. Pinguim, total. É. Deite dos sonhos. Essa aí é. Cara romântico, tem uma cara de romantismo, Rapaz, não seria. Celular sem sinal. Vixe, eu já ia tremer. Caralho, mas eu é. Eu também fita. tenho, não, mas é isso, mano. Detox. Primeiro, desde o sonho, eu ia ter que me. Não, o celular sem sinal eu não ia conseguir. Eu ia broxar, mano. É, foda. Eu ia, ficar eu ia ficar na bagulha. Sequelado, de... que tipo, caraca, tá será que tá acontecendo? No... Será que, porra. Não, mas, cara, desde dos sonhos que eu tô pirando recentemente, assim, chalezinho, na montanha. Hum, fera. Rio, fera. Natal, Rio de Janeiro. Você perto perto Se deu alguma merda na ternária dá para voltar voltar rapidão dá para voltar pretinho é, pretinho ali aquele tudo verdinho sacou madeirinha kitzinho com duas caixinha computador caso queira que produzir um negocinho compor um negócio ali acho que hoje essa é, minha, é meu date possível sensato A e brina e... não negocinho eu não bebo mano ah, por isso na, que você na, é assim. Na verdade. Ah, velho, por isso que eu também não bebo. Se esse maluco bebesse, <laughs> ele ia estar pelado aqui em cima da mesa. Eu isso. também não bebo. Os ah, caras falam, por que você não bebe? Porque eu sei o limite do negócio, po, entendeu? Eu posso só fazer um. Eu, eu bebo e um... sou é normal. Não, não é, não é. Você, não, você é até falar isso, mano. É, depois não, até, até sou, te passar o telefone de um amigo meu que cura não isso. Não sou, não sou mesmo é, assim. Mas agora eu falo: eu bebo assim, muito pouco, muito raramente, gin. Mas assim, tenho zero hábito de beber. É, bebo só de. Eu, ruim, nem, os caras tá. Ligado. De onda, assim, mas não é a minha parada. E eu vou pros rolê, os caras acham que eu tô drogado. Exatamente, cara. exatamente. Eu bebo Geralmente óleo, eu tomo também. óleo de moto eu tomo também. Irado, eu tomo mano. Eu. Acho sustentável. sustentável. Eu Porque isso podia estar indo pra natureza, exatamente. Aquela borra que sobra, <laughs> Dá, dá, dá <laughs> fazer um drink com limão. Do Elon Musk. É isso. É, qual que foi a resposta que você esperou com muita ansiedade na sua vida? Rapaz. Teve uma vez que eu quase consegui colocar uma música no, re no, no repertório de um artista que eu era muito fã. E aí eu vivi um certo carrossel, assim, de emoções. <laughs> Pegou um certo carrossel de, de sensações, é, da expectativa, da iminência de gravar, de quase gravar e ser... E depois de não gravar. Então, além de ser uma das minhas maiores é, esperar com grande ansiedade, assim, também foi uma frustração muito grande. E é fogo porque eu sou super. Não frio, mas tipo, eu sou super pé no chão com as coisas. Nessa eu me empolguei, emocionei, me mudi, me... mano. Sim, sim, acabou comigo. Galera Machado, hoje sim! Exatamente, hoje, sim. hoje, sim. hoje, não. hoje não. Aquilo me, me doeu. Hoje Até não. hoje me. É uma da... Talvez uma das. Grandes frustrações assim que eu tive com a música, aquilo me, me doeu real, assim. Caralho, Não, eu imagino que deve ser. Foi... São eu... coisas que dependem em zero de você, né? Não. É, aí isso me foi, é, pegou porque tinha uma relação de fã, assim, sacou? Entendi. E me doeu. Foi foda. Não, eu imagino mesmo. Se você pudesse. O no... Cara, quantas vo perguntas são? Doze? Cala a boca. Não, programa é um programa de frente <laughs> com o Príncipe? Se é, você exatamente. pudesse mudar <laughs> o nome do seu país, qual você escolheria? Cintaralho de gravata. <laughs> e quem nasce nesse país é? Cintaralhense. Tá bom. E a última aqui, ó. Come, pode só comer um prato pro resto da vida. Qual seria? Almoço, café jantar. Eu vou dar uma resposta também tosquíssima, mas é porque lembra, ah. da, minha, lembra da minha mãe, que tá viva e tal, mas mora longe. Canja de galinha, mano. Ela faz uma canja Pô, que. Fera. Eu como assim, cinco 30... pratos faz sentido. Exato, ainda poderia envelhecer comendo isso. Porra, total. Tá? Tão... Estratégico a canja de galinha tá? Até porque se eu falar se dente e você continua comendo ela tranquilamente. Você precisa rever a tua higiene bucal, mano. Não, mas você Por vai que ter que 90 o dente? Anos com dente? É. É. Porque oh, ela ela cair, cair, velho, velho. velho cai dente, gente, é normal. É. Velho cai, cai dente, dente <laughs> cresce a orelha e o nariz acabou. É a certeza de que quando Velho você fica cai dente, tipo, isso acho que isso não é uma Todos regra, velho. Eu achei velho fóbico. É, eu achei. Você Não, eu tenho até amigos que são. Não que eu seja, gente, pelo amor de Deus. Isso, isso tem um nome, é, velhofóbico. É, Foda-se. Mas tem um é nome. Eu posso propor uma dinâmica? Claro. Vamos tentar foi. acertar a uva na boca dele daqui? Porra, deixa a câmera vamos ligada por aí, favor. Por, por favor. Espera aí, por me favor. A câmera me pega. Uma, um, é. quantas, quantas tentativas? Duas, duas, duas. Duas, duas cada, é, é duas. Pera, pera, pera. Você que está ouvindo pelo Spotify, vai no YouTube que esse momento é só com. Vamos, vamos. Com ajuda ou sem ajuda? Não, faz, a, faz, faz aí o aro, isso. É, o ar, né? Boa basquete, caralho. E aí? Quem vem primeiro? Você que deu a ideia. Eu. Porra, Zé. Hum, bom, cara, mal. Cara. Vai, vai, vai. Eu não vou me mexer. Vou ficar Bora. só aqui. Como é que você tá filmando isso? <laughs> Na, ah, no lateral. Na lateral. Pra... Na lateral. Porra, Ai, velho. caralho. Vamos. Ai! <laughs> Esse cara é ruim de, <laughs> eu tenho, de... Eu tenho a minha última aqui, <laughs> ó. A última, ah, a última. Pera aí, vamos, mano. vamos, Stephen Curry. Vamos. Hum. Na teta. No mamilo. Eu achei Caralho, sexy. falar em sexy, mané. Eu já contei Todas que uma vez eu, eu vi um cintaralho com um... <laughs> o cara... Eu tenho certeza que esse cintaralho existe. Eu tenho certeza. Caralho, momentos assim... Porra, quantas uvas foram? Tem que a gente pegar depois. Quatro, não, quatro vou uvas. vou comer porque comida não vai... É, tem quantas... uma aqui, ó. Exato. Senão, Esse assim, moleque senão, é, é senão, sujo, né, Se não, o Instituto da Saúva falar que a gente desperdiçou. Eu não quero <laughs> ser cancelado. Instituto que... da saúde. É, é, não, eu ia falar saúde, mas eu não... tenho <laughs> tem um nome. Mostra aí que você comeu todas as uvas que foram... Nossa, tipo aquelas legendas, né? Comidas não foram desperdiçadas Volta em... Palma, peraí. É, durante este episódio. Eu ia propor... Tá com a Não, aí você tá desculado de hum, aí hum. Aí já é vaziar. Uh, é, vai é, <laughs> vaziar. Aí padre. já é vaziar. Aí virou bagunça, cara. Aí. Na, no fato, na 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 <laughs> né? Narganhão, narganhão, né? Agora não é Caralho, que loucura. É. O <laughs> episódio do multiverso. Vai ter o doutor estranho no, na thumb do. Do bagulho, que é aí a eu. banda ali, voando. Caralho, que hum. foda. É, porra, vamos cantar um negócio. Vamos. Um Come aí, de boa. Não, tô de é boa. É tá comendo tanto... É a terceira vez que eu falo com Esse falado. maluco acho que foi o que mais comeu de todos os episódios. Não fode, mano. No episódio 2 eu vou trazer uma marmita, uma feijuca pra você você <laughs> vai mandando aqui, ó. Vim lá do Rio o dia inteiro, pô. Tem que trazer o Big cara caralho, pra ele no dia, pra ficar, o cara ficar frio. Todos os É, todos. Todos e, os lanches. Olha, eu queria falar um negócio aqui. É... Só pra não perder. Arroba DG CandyBR e arroba Big Louie Burger. É... Ações valem mais do que palavras. Eu tô, eu tô passando aqui, não sei de onde veio, hortifruti amigo, que é o nome <laughs> desse patrocinador do próximo episódio. É, ações valem mais do que palavras. Eu tô aqui me deliciando, essa, essa orgia gastronômica. Exato. Aí muito você mais mesmo. sincero do que ah, compra aqui. Compra Isso aqui aí. não, meu irmão. Eu tô aqui cagado de brigadeiro, pô. <laughs> Isso, o Roberto Carlos Freeboiler. Exato, vem, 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 exatamente, porra, Não mete essa, irmão. É isso, é isso. Exato, eu sou o Roberto Carlos verdadeiro. É isso. Oh, eu, eu quero deixar aqui, ó. Eu não sei em qual dia, hum. eu não sei em qual momento, nós, eu, Prince e Fábio, vamos para o Rio, passar uma tarde Coimbra. na Ternário. Foda-se, bora. E, e fudeu, tá ligado? Bora. bora. Já não, top, top. Já tá top, combinado exato porra, Fábio vamos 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 vamos, vamos. vamos. Certo, um episódio é da Terra vamos fala vamos nós é. vamos porra vamos está, Nós tá, vamos tá. lá também no outro lá, o circuito Eclipse da Pri que a gente já falou para ela exato exato também. os caras conv... cara cara... não convida por educação não vocês é. estão fodidos convida é a mano. gente bora, bora. Aí, na verdade eu não convido bora, bora. vamos uma temporada no Rio? Vamos, ah, bora cara, bora rola lá tem rola a gente tá passando por um processo agora que a gente vai reestruturar o espaço uma das salas multimídia vai ter um espaço podcast vocês aí, estão convidados é. a fazer de lá é, a mansão é. maromba vai ser a mansão exato Podcaster não e aí, é, ó. tá fechado que esses dias agora papo sério eu tava conversando com uma galera que entrou em contato e rolou uns contatos do rio e falou, pô não tem como vocês gravar aqui eu falei porra, só se eu for com meu celular e fudeu mas não ó Tá cravado. Vai acontecer em algum momento. Agora, vem, vem, vem com, com a gente. A... Arrasta ah, pra cima. É. Assim, é, quer saber como? É. Quer saber como fazer o podcast? <laughs> Arrasta. Caralho, eu queria ter o arrasto. É... Vou cantar. Boa. O que que você vai mandar meu último pra... lançamento: Acorda Amor. Boa. É... Eu tô em processo de lançamento de álbum. Eu tô aqui falando pra ver se eu vou ter refluxo. Tô tendo. Não, mas <laughs> se tiver. manda né? a galera seguir, tô homem de Não, eu vou cantar, vou cantar. Mas assim, a Corda amor foi o meu último lançamento. E quando isso daqui for ao ar, isso daqui foi foda. Foi, é. foi, achei... Jogou pro lixo, mas de Exatamente. boa. Exatamente. Não, tem comida no chão. Exato, mano. é. Não, acho que é o mas, lugar. Não. É o lugar que a gente merece. Você mas, vai no lugar. Tem uva no mas, chão, é, é pesado. Foda. É mas a gente vai ter. Eu acho que eu vou cantar a próxima já. Porque quando ser? que deve ao ar essa parada? Uh, provavelmente na semana. Hoje é que dia? Hoje... 30 de junho. 30 de 30. junho. Uh, muito provavelmente. Já estava até aqui, assim, nada mudar no dia 12. No máximo e dia não, 19. Não, impossível, então não, não vou cantar. Vou Porque cantar aqui que eu já lancei. Quando que você acha que vai ser lançada? Acho que agosto. Ah, não vale a pena. Não, não vale é, Agosto já vai ter. Aí ele espera. processa a gente. É, é... Cai o <laughs> episódio por direitos <laughs> atrás. Exatamente, copyright. <laughs> Dezoito, 12 ou 19. Vou mandar, hein? Vem pro sol queimar seu corpo, calor no peito, deixa a gente assim tão solto. Se joga que o tempo vai fazer tudo se encaixar ou não. Será que a gente vai ter sorte nesse jogo? Tô apostando tudo e ainda mais um pouco. Mas o futuro é quem dirá? Que agora é só curtir o nosso dia. Acorda, amor. Oh. É isso, hein? <laughs> Bem forte. Muito forte. Gostei. Sobre Gostei. técnicas, o que, que eu não recomendo antes de cantar? Fritas. <laughs> Do maionese. <laughs> e maionese, não recomendo, mas tá entregue, né? E, é porra, entregue, tá, tá maravilhoso. É, no, no episódio da Amanda, no nosso ontem, né? No Multiverso, aí, ela falou de leite. Exatamente, mano. Leite é ruim então. Pra voz. E eu tomo leite pra caralho. Esse daqui é leite, É com leite. leite. Ela falou, mano, pô, ela falou de algumas coisas, mas tipo, leite. E eu falei, mano, tomo muito leite. Por isso que às vezes. Ela falou, ah, porra, Por isso que às vezes eu chego em casa e eu tô. tipo... A sua voz é assim. É uma merda. É. Eu chego e falo, eu caralho, falei uma hora do podcast mano tô... É isso. É o leite. Agora para uma pergunta: você aquece antes de começar o podcast. Porra, não. Pô, mano, passa a fazer. É, precisa aprender. Esse lance, eu vou falar agora, eu sou descaralhadaço com a voz, assim, e não compromete a performance a nível de entrega, né? Tô zoando assim. Sim. Se você que ouviu esse achou ruim, é isso é mesmo. Isso, é, não é, foi não, o leite. Não é que ficou ruim. É, né? não é o leite. Não tomei É isso. isso. Mas a nível de, enfim, boas sim, sim, práticas, sim, sim, sim. aquecer, desaquecer, repouso vocal, tipo, tu acabar de... Se assim, um dia você falar muito, assim, é bom fazer repouso, então vale... Sim, não, é... Não, ah... Quem é que era? A Gabi, né? Falou também de fono, fonoaudiologia. Fonoaudiologia. De, porra, coisas que começam a acontecer tipo, depois, normalmente, quando eu chego em casa eu tô com dor de cabeça. Muita dor de cabeça. É, e eu sei que é por causa de falar, porque dia que não tem gravação uhum. eu tô de boa. Mas eu preciso realmente, que nem é essa semana gravamos três. Não, é fora do normal. Tá? E eu já começo, mas eu vou, vou melhorar. Vou melhorar. Quem é que traz a água? A água é daqui. Tá do estúdio. Tá, porque poderia ser o Stefano te sabotando, mano. É, o cara para me derrubar, né? Aham. Uhum. Não. não, não. Essa água eu acho que ela tem um negocinho diferente. Essa água é do Fábio. É. É a verdade. verdade, quem nos apresentou essa água foi o Fábio. com a multa que ela tem, eu acho que ela tem cannabis hum, ativa aqui, que faz sei, os, os. Cara, a gente, porra, isso que aconteceu, a gente tá no limite do nosso tempo. Mas será que tem pergu a pergunta da sua galera? E aí? Qual vai ser? E aí? Vamos ver, vamos ver. Espero vamos que ver. não, porque a gente já <laughs> já acabou, Enquanto já acabou, você está já... procurando, tá procurando aí, é... você falou de descanso de voz. Não é só parar de falar que a voz descansa? Ou tem tipo um exercício? É, tem um desaquecimento. Ah, tá. Legal. Vou pesquisar depois. É, eu saber como é o desaquecimento. <laughs> que eu vou pra um show aí. E... <laughs> aí, Stefano Prince me marcou. Oh, ah, moleque, esse aí é estourado, hein? Não, Jones. Não, bloqueei. O moleque, tá estourado. Bloqueei, bloqueei. Deixa eu ver. Aqui, ó, tem algumas perguntas, caramba. É, com quais artistas você ainda gostaria de trabalhar? É. Rapaz. Vou, vou dar um, uma resposta corporativa. Eu acho que a minha pira é encontrar mais artistas que topem viver esse DNA que a gente propõe e, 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 e somem, assim. É porque também parece passando, né? Mas eu sou muito feliz com a galera que, que a gente trampa, sacou? É, eu, porra, imagina o total. Eu, eu não tenho o fetiche de, caraca, a gente tem que fazer o hit número um. Não é isso, mano. Acho que a gente tem que fazer grandes projetos, assim, e, e a gente consegue... É, me sinto fazendo parte de grandes coisas. Obrigado. Qual hábito diário você não abre mão? Respirar. É de eu, tô, eu tô sempre respirando. Boa, é cara. importante, é né? Que se abrir mão morre. O que você já realizou que antes parecia muito distante? É... Hoje em dia eu, eu antes estava numa pegada muito acelerada assim de não não comemorar nada. Tipo, eu fiz isso, ah, vamos embora. Toquei com fulano, vamos embora. Produzi fulano, vamos Hoje em dia eu toda vez que eu tô com uma com a nossa galera, eu penso, puta que pariu, que maneiro, mano. De tal, falei isso pro Tel ontem. Tel Zagrai, ele é um puta produtor assim, admiro muito o trabalho do Tel. Há dois anos atrás eu só falava com ele, tipo, hoje em dia a gente produzindo junto. Eu tenho o maior orgulho, sacou? De estar com, com ele. Então, acho que o sonho é estar é nesse nesse convívio do jeito que eu me sinto, assim, né? Acolhido, respeitado, as pessoas querem me ouvir. Eu... É muito maneiro. Isso é um sonho mesmo. É... Como você conheceu o primeiro artista da Ternário? Contei. Ija, Vila Lobos, tudo lindo. E qual seu fit dos sonhos brasileiro e gringo... Boa. Cara, fit dos sonhos. Que louco! Não sei se eu, se, eu, se eu já pensei sobre. Eu tenho muita vontade de fazer em algum momento um fit com o Nat Roots. Eu tinha uma pira de fazer, assim. Eu acho super legal. E aí eu falo fit de trampo mesmo, assim, não é nem só como artista. Assim, Eu queria muito trabalhar mais de perto. Sou muito próximo de muita gente, assim, ali, sacou? Tenho contato com o Alexandre, né? Assim, não somos melhores amigos, mas tenho contato. É... O Dan, que é engenheiro de som do Nath Roots, trabalha na Ternário também. Ele que mixa as paradas Ternário. Então tem um lance de estar tá sempre ali no ambiente do Nath Roots. Tem show aqui no Rio, sempre junto. Então é uma banda que que me dá muito orgulho de, de ver, sacou? Eu vejo o Roots e sinto, falo, olha que foda, mano. Tipo, música foda, público foda, tudo muito maneiro, isso me dá muito orgulho. E fit gringo. Caramba, fit gringo. Não sei, cara. Não sei. Paulo com dos gringos também. É, é, mano, exatamente. Porque é Brasil, caralho. Exato, Porra. aqui é Brasil, mano. Aí, posso propor a última, juro que é a última vez que eu vou me meter, a última dinâmica. <laughs> o o Brice já em choque ali, vai, manda. Arremesso final. Porra, fechou. De... Para terminar, gente encerrar, mano. Uma para cada um. Eu acho que Foi... vale até um arremesso junto nosso. Vamos fazer para encerrar, bora. A gente despede e a gente, Você porque assim com... se entrar vai ser comemoração. Exatamente. Vomite al... vomitar porque bater na agulha. É, ela, é fone pro <laughs> alto vai ser demais Porra. isso. Se entrar, irmão, <laughs> por favor, vomita. vomita, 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 vomita. <laughs> Mãe, <mai>, <laughs> Então, faz o seguinte, dá seu recado pra galera. Eu vou dar o meu recado aqui. O príncipe vai dar o recado dele lá. E aí a gente vai fazer um. Mano, irmão, se a gente finalizar com esse chuá. Mano, acabou. É o último episódio. Se você estiver vendo isso, ó, escuta, e terminar, esquece. Desinscreve do canal que acabou. Vai, nunca mais vai ter nada. Pra tornar mais radical, posso lamber a uva? Pode. Que isso, Caramba. que se entrar é maluquice, Caramba. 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 Aí, é aí é maluquice, aí é maluquice, então, então não, então, peraí, calma aí que aí vai, vai ser um close, ele lambendo, então você vem no teu recado, eu, aí depois volta em você, pra gente poder, lamb... mano, tá vendo, é por causa das férias, cara, é você ficou fora, é isso, é né? qualquer mano. coisa eu aciono eles ao vivo. Fala pra galera onde eles te encontram, mano, teu arroba, e fim. Aqui. Galera, quer me encontrar? Vai lá no Instagram MarcelOficial para encontrar Ternário Ternário Music. É, e lá do Instagram você acha todo o resto. É mais fácil assim. Boa. Dá seu recado aí. Meu recado aqui? Aqui? Ele, ele? Vai, ele, vai lá, ele vai dar lá. Ih, E eu Ux, querendo já limar deu, o cara. Já o cara, o cara é isso, gente. Voltei aqui. É... Boa noite. Muito obrigado. Papo foda aqui. Primeiro gravado aí que eu, que eu tô fazendo, né? Multiverso da loucura. Já já vocês estarão vendo aí. Talvez eu não tenha esse bigode, talvez sim, talvez não, mas espero que sim, né? Mas é. Boa, é porque a próxima dinâmica seria cortar o teu bigode aí. Sim. Eu mando você a merda, é. que isso, rapaziada. Cara. Porra, primeiro eu queria te agradecer pra caralho, porra, caralho, tem nem sem palavras, Boa, foda, galera. muito foda, valeu. É. <laughs> Falou para caralho de porra trampar. Né? Valeu. Valeu, valeu. Por isso que porra, tô indo Exato. Valeu. mais obrigação. Amanhã tá o príncipe, porra. É no LinkedIn, né? Nova função ternário, ternário. ternário. cara. Porra, queria agradecer é. vocês, cara, com a gente até agora pô muito foda. Dá aquela moral pra gente, se inscreve no canal, curte, compartilha e tudo mais. Todas as informações, os arrobas do podcast meu, do Marcelo, do Prince. Vamos colocar até do Fábio lá. Que O Fábio, Fabinho.soutro .so", dia a gente perguntou no Instagram dele e não sabia o arroba dele. Mas, pô, <laughs> o cara Fábio, tá, não faz isso. Tá ativo. É, e é isso aí. Se você tiver ouvindo pelo Spotify, também segue a gente, dá essa moral. E a gente vai pro arremesso final aqui. Se entrar, ó. foca... Tá lambendo a uva aqui, ó. É. Se der tudo certo, cara, tá é o último episódio. Uva, Beleza? Vá. Até a próxima. Vai. Vem, Fábio. Vem, Fábio. Ai, Obrigado, Deus. Tem a minha? Eu tenho, acabou? Acabou? Não tem a sua aí. Tem a minha? Vamos, mano, então vamos. Vai. Vem lambesta mesmo. Ah, não. Tem que dar uma lambidinha, né? Vai, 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 vai. vai. Não, um bafinho não, mano. Só um bafinho, um bafinho aqui. bafinho também é escroto, bafinho, é, é escroto, bafinho. É, escroto. É Esfrega é na barba. <risos> <risos> tipo o Kiko, né? <laughs> Uh! Eu achei um fetiche o lance do Mamilo, hein? Sou é o segundo do ruim, Mamilo, hein? Véio. Valeu, falou! Valeu, galera!